Salve, salve, meus queridos. Sejam muito bem-vindos ao primeiro Ironcast do ano 2023. Hoje é dia 2? Cheguemos. Hoje é dia 3 já? Dia 3. Dia 3, Ironcast especial. Vamos relembrar um pouco do Mr. Olímpia, saber como é que tá a estratégia atual do nosso top 10 maior atleta de fisiculturismo Open do mundo. Caramba, hein? Você é louco, hein? Caramba, hein, velho? O décimo maior atleta de fisiculturismo do mundo é brasileiro. E pensar que até desde a década de 80 não tínhamos um pisando no palco. E pensar que nós nunca tínhamos tido um atleta competindo no Mr. Olímpia ganhando um show profissional. Exatamente, isso é louco, hein? Que apresentação, tá agora. Agora que caiu a ficha, falou, cara. Não é, velho? Foi tudo isso? Foi isso aí mesmo, velho. Você rompeu recordes pra história. Você entrou pra história como? O primeiro brasileiro a ganhar um show profissional da Open. Uhum. Nunca nenhum ganhou. Tô falando besteira? Não, não. Tô falando certo. Não. Nunca a ganhou. A gente pesquisou bastante isso. É, né? Primeiro brasileiro a ganhar um show profissional na categoria Open. O primeiro brasileiro a ser finalista do Mr. Olímpia. E, além de tudo, o ser o primeiro brasileiro a conquistar uma vaga do Mr. Olímpia com um show profissional. É, caramba, que loucura. Às vezes eu nem acredito. Brandinho, que esses sonhos tornam reais. Ele ganhou dois shows já de dois cara. Shows, né? Dois shows, né, cara? Dois shows. Foda, né, cara? Foi. É sonho se realizando, né, Renato? É o que eu sempre falo com a Karen. A minha carreira foi planejada desde o início. Então, hoje, eu estou exatamente vivendo o que eu planejei lá em 2016, quando eu me tornei atleta profissional. Então, cara, eu fico feliz, extremamente honrado em poder representar o meu país de tal maneira perante ao mundo, né? Então, é um trabalho que... Esse foi só o primeiro passo. Tenho certeza que tem muito ainda para acontecer. Mas fico muito feliz de poder realizar esses feitos e pegar aquele livro em branco que estava lá do categoria Open do Brasil e começar a escrever uma história. Legal. Eu tive do lado do Rafa na hora do meeting. Eu tive a oportunidade de participar do meeting por conta de ser um dos apresentadores do Mr. Olímpia. Eu tinha o crachá para isso. E eu vou dividir um pouco com vocês o que a gente foi conversando lá à medida que cada um dos competidores subindo. Mano, esse maluco é foda. Ele tipo foi fazendo um presságio, tá ligado? Ó, vou ficar na frente daquele ali por causa disso. Mano, é sério. Bom, a gente vai falar sobre isso. Tô mentindo? Não, não. Os caras falaram, não, esse cara é foda, mas eu vou ganhar dele por causa disso e disso. É. Nossa, mano, e foi acontecendo isso mesmo. O Rafa, ele leva a carreira como uma empresa, né? Que ele vai administrando. Então, tudo o que ele faz é muito bem pensado, né? Desde as situações ruins, igual a gente teve na preparação do Praga e Romênia, que foi bem tenso. E situações boas, como tá lá no press conference do Olímpia, né? Então, tudo ele faz muito bem pensado, muito planejado. Rafa também... O Pacho também realizou sonho. Pacho, dentro... Da tua vida, você se imaginou um dia dentro de um backstage do Mr. Olympia ali, dentro do backstage mesmo, vendo os atletas, ou melhor, aquecendo os seus atletas? Então, isso, se pensar há vários anos atrás, era uma coisa impossível pra gente. Pegar 6, 7 anos atrás, eu queria o quê? Ter uma agenda completa de personal, né, um bom valor de hora aula e treinar alguns atletas, porque a gente sempre ouviu, e era a realidade, atleta não dá dinheiro. Hoje eu só treino os melhores atletas, né, e tivemos lá agora no palco do Olímpia. Então, lógico que conforme as coisas foram acontecendo, a gente vai colocando planos maiores, né? E a gente chegou lá, aquele momento que estava eu, você, o Rubão e o Rafa, nossa, bem no final. Que você estava indo, o Rafa estava para subir, velho. Pra premiação. Um do lado do outro, assim, parando, olhando pelo backstage, eu falei, vamos fazer uma foto. Eu sei que cada um tá pensando aqui, tipo, caraca, a gente chegou aqui. Horst, você teve uma participação fundamental nesse Mr. Olímpia, não só na cobertura dos vídeos, mas ali apoiando todos os atletas, em especial o Ramon. Ano que vem, você se vê ali apoiando algum atleta ou você se vê ali se preparando? Eu acho que os dois. Ano que vem, não, perdão, esse ano. Os dois, né?
Eu acho que os dois. Acho que o Rafa também apoiou o Ramon. Foi muito bom pro Ramon. O Rafa tá lá porque em diversos momentos tava nós três lá no quarto, né? Então pro Ramon olhar pro Rafa assim, sabe? E a gente conversar o que tava conversando. Porque o Rafa, a gente sempre teve uma maturidade de pensamento assim muito, muito à frente, né? Então, para passar um pouco dessas ideias pro Ramon assim, foi muito legal, sabe? Então, acho que mesmo estando classificado lá para competir no Mister Olímpia, a gente vai ter esse apoio um pro outro ainda. Claro, não vou entrar na banheira com ninguém, né? Mas sei não, se for preciso você. Ah, se precisar, né? Se precisar, espero que não precise. Lá, né? Mas espero que não precise. É. Se tivesse sido filmado essa cena, ia dar tanto meme. Yeah. Cara, se a gente tivesse filmado. Primão, se a gente tivesse filmado aquilo, o Cris Aceta ia surtar. Sabe por aí? Nossa, né, Maurício? Ia surtar. Mas ia ser um reality show de pânico. Foi desesperador. Você acompanhou depois, né? Eu fiquei sabendo depois, né? Mas, cara, eu tava na internet e vi Ramon não bateu o peso. Você não viu, né? Olha minha perna como tá. Tá queimada. Ainda. Dá pra ver? Ficou manchada de queimada. Da banheira? Da banheira. Porque a hora que eu entrei, tava tão quente que eu abri água fria. Aí foi. Só que até água fria. Aí foi esfriando um pouco e falei, vai, pula aqui dentro, que não tá quente, não. O Ramon entrou na água e tava muito quente. E daí ele não queria ficar. O Horst colocou os pés na água e falou, tá de boa, entra aí, pode entrar. Ficou. Esse é o viado, nossa, vai, cara. E o pé do Horst derretendo. Porra, mas você viu na internet. É. E aí depois que eles chegaram lá, que eu falei, mano, o que aconteceu? Daí eles explicaram tudo certinho, mano, que situação. Mas você vê, né, cara, o que o atleta passa para poder competir, né? Às vezes as pessoas veem o atleta lá em cima do palco, vê o Ramon lá, caralho, top 2 do mundo, mano, que da hora. Não sabe o que o cara passou para estar ali, velho. Porque aí, a gente se programa, né? Porra, um plano. Ele faz um plano. Não, ele sabe, nem é ele que dele faz, ele executou. Exato, e ele sabe a altura dele. Sabe. Ele sabe quanto ele tem que pesar. Aí chega lá no dia, na hora, fala, tem que baixar quanto? 2 quilos, não, 4 libras. Quase 2 quilos. 3 libras e pouquinho. 3 pounds, lembra? 30 minutos, 3 pounds. Sim, na primeira vez que ele subiu, os caras falaram assim, 4 pounds. Em uma hora. Aí ele foi lá, causou, fez isso, fez aquilo, quando voltou... O Cris. Hã? Não, foi lá, fez tudo aquilo. E quando ele voltou com o Cris, a hora que ele voltou com o Cris lá, que o Cris entrou gritando, tudo tal, papapá, aí o cara foi lá, puxou, mediu o Ramon, catou, arrancou a régua assim, ó, colocou na cara do Cris. Colocou 3 pounds, 30 minutes. Ah. 1,5 kg em 30 minutos. Imagina, mano. Cara, você se preparou tanto para aquele momento. Imagina o desespero. Que não é. Fala, caralho, o que eu vou fazer? Não tem. Ele tava muito trampo. Seco já. Tá. Não tinha o que fazer. A hora que a gente tava. Para 30 minutos? A hora que a gente tava alongando ele, tava eu e o Horst alongando ele. Ele chorava no chão. Mano. Eu tirei a camiseta, cara, assim, ó. Enrolei. Passei em volta do pescoço dele e falei, Pacho, vai, segura os pés dele. E puxava assim, ele, ai, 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 eu falei, aguenta. É o que precisava ter feito com você no seu campeonato. Se tivesse alguém lá pra fazer isso com você, mas você teria... Hoje, você não, não, mas você hoje, teria hoje se precisar, tem. Só tinha alguém lá pra me perturbar. Se tivesse perto de mim, eu tivesse do meu lado. Por isso que eu já trouxe todo mundo pro meu lado, já. Eu tenho essa treta. É inteligente. Mas, cara, você é louco, foi bem legal lá a gente poder ter esse momento, todo mundo no mesmo hotel. Nossa, foi então, muito legal, né, cara? Todo mundo no mesmo hotel. A gente só ficava andando de andar, né, Horst? Uhum. Eu e o Pacho só vamos andando de andar. Lá, agora vamos lá. E poder... Cara, eu lembro que em 2018, quando eu tava saindo da Max para ir para Integral, fui na casa do Edu e... Eu passei um final de semana lá com ele. E ele tinha acabado de se lesionar e tal. Tava voltando de recuperação. Tava se recuperando de uma lesão. E o Edu, um dia, eu tava naquela febre, né? Eu tinha acabado de começar com o Cris. Era meu primeiro trabalho com o Cris. E eu tava falando, Edu, a gente vai competir no Olímpio um dia junto, mano. E o Edu, ah, já não sei e tal. Tipo, tava naquela fase de recuperação, sabe? Eu falei, não, isso vai acontecer. E aí, anos depois, a gente... Fez isso acontecer, cara. Que tava louco, lá, né, tiramos uma foto. Falei, fui lá pintar, ele tava lá pintando. Eu falei, mano, olha que situação foda, tá ligado? A gente tá aqui no Mister Olímpia, você, depois de todos esses anos de carreira, de tudo que aconteceu, você tá aqui e eu poder presenciar esse show que você tá fazendo e tá competindo junto.
realizando isso que a gente pensou lá em 2018. Caramba, que louco, né, cara? Que fera. Que fera. Aí... Mas, Pacho, posso falar? Oh, perdão, pode falar? Não, pode falar. Sabe uma coisa que eu acho interessante, que eu queria destacar nesse Mr. Olympia? É, a presença dos brasileiros, inclusive na questão do show. Por exemplo, eu nunca imaginei que haveria condições do Pacho, por exemplo, entrar no backstage. Por mais que a tua carreira estivesse indo bem. Cara, o backstage era um lugar muito fechado só pros americanos, cara. Mas o jeitinho brasileiro, né, moleque? Dá um jeitinho. Oi, o coração de Vegas é brasileiro, esquece. Mas a gente não conseguia. Mas foi difícil. Não tinha ninguém, mano. Não tinha. De treinador tava eu, o Matt Jensen e o Rennie. Então, os três. Cara, imagina que moral. Fio, que passou Rio, lá. Tipo, mas o Fio era apresentador junto comigo. O Flex passou lá também. Mas é o Flex. É Flex, entendeu? Tipo... Tava o Flex, tava o Rony, tava o Coleman lá também. É. Uma hora eu fui no banheiro, o Coleman tava saindo do banheiro. O cara ali ajudando ele, porque ele tá andando de cadeira de rodas, né? Mas tava o Coleman. Cara, eu já falei em várias entrevistas, quando eu nem falava inglês ainda, eu já ia programado já pra falar isso em qualquer entrevista. E a Karen ficava brava comigo, você não pode falar isso, eles vão achar que você é arrogante e tal. Eu sempre falava, os brasileiros vão dominar o fisiculturismo um dia. E tá acontecendo, tá, mano. Acontecendo, tá acontecendo. Olha quantos brasileiros, mano. Olha isso daqui. É? Onde que tem? Só no quarto, acho. Tem. Não sei nem se... Olha quantos brasileiros tinha lá, cara. Olha quantos brasileiros competindo. Olha quantos brasileiros trabalhando na organização. Quantos brasileiros... Pô, tinha um monte de brasileiro na segurança. Nas finais segurança. Também. Segurança, conversando com a gente. Com posições boas, expressivas. Cara, o Brasil tá chegando pesado, mano. O que está acontecendo no cenário de fisiculturismo aqui no Brasil, o quanto está crescendo, até lá fora eles estão assustados. Até então, lá fora eles estão acha assustados. Que... O Rafa, você tem muito contato com os outros atletas lá. E aí, você, quem tem contato com muito atleta gringo, sente um pouco os bastidores. Nos bastidores, você acha que eles têm um pouco de ciúmes, assim, do que está acontecendo conosco? Não. Não tem? Não. Eles têm interesse... Em fazer parte desse... Em fazer parte. Disso, do tipo, oh, me chama para ir para o Brasil lá, cara. É. Você vê, chegamos lá, o cara do canal DJ, vamos gravar pro meu canal. Todos os caras da Classic que me encontraram lá falaram que esse ano queriam vir pro Brasil. O Hunter falou que ia vir pro Brasil, o Nick falou que ia vir pro Brasil. Um cara que eu queria trazer pro Brasil era o Flex. Nós vamos trazer. Flex vem. Flex é chegado já, né? Tem, vixe. Não, a gente organizar um workshop com ele. A gente tinha feito, né? Organizar um workshop com ele, trazer ele aqui. Meu, imagina fazer um podcast para ele contar um pouco do que ele passou, cara, nos Olímpia dele, velho. Se quiser ficar 5 horas conversando, 10 horas, fica 10 horas conversando. Ele não se importa. E ele quer aprender a falar português, cara. Ele é foda. O dia que eu ia conhecer ele é fora, né, da curva. O Rafa tinha... Ele é fora da curva, velho. Ele é. O cara mais gente boa que tem, cara, do físico. Rafa... Ele é zoeiro, mano. Nossa, cara, eu gosto dele, ele mano. É. Não, ele é. O Rafa tinha combinado o treino... É ele, o Ramon, e eu e o Flex ia estar junto ali, puxando o treino. Aí falaram, o Flex chegou, tá lá no podcast, quer falar com você. Daí eu fui lá, né? O Flex vai, se apresentar ali, conversar um pouco do treino. Daí vamos fazer um podcast? Sim. De repente, quando eu vi, tava sentado eu, o Rafa, o Ramon, o Horse e o Flex ali, trocando ideia no podcast. Não, ele é pra frente, a cabeça dele tá sempre pra frente, sempre querendo ajudar, sempre querendo promover o esporte. Por isso que o cara tem sucesso. Né? Ele não tá pensando só nele. Ele tá pensando em realmente fazer pelas pessoas também. Muito, cara, imperativo, é muito foda. Ele é muito imperativo. Muito. Ele é imperativo, velho. Você também. Eu também, eu reconheço. Também, mas é pau a pau. É um fato similar, assim, sabe? Você vê, mano, o cara não para de pensar. Acelerado. Vamos lá, vamos fazer esse podcast, caralho. Vai, bora. Cara, hoje qualquer atleta... Cara, você pode pegar o atleta mais famoso ou, sei lá, o cara da antiga mais famoso falar, quero você no Brasil, vamos pra lá, vai querer vir na hora. Não tem dúvida. Vai querer vir na hora. Porque eles estão vendo... o crescimento exponencial que está tendo aqui no fisiculturismo. Estão vendo os atletas chegando, estão vendo como os atletas estão vivendo aqui. As empresas investindo. Está vendo as empresas investindo, quantos shows estão tendo aqui.
Então, eu acho que os shows ajudam muito também. Os shows, você sabe uma coisa que eu acho... Show de amador bom. Assim. Você sabe uma coisa que eu acho que é um grande diferencial do Brasil em relação aos Estados Unidos? O Brasil, hoje, na minha opinião, o público da musculação está muito mais ligado no fisiculturismo do que o público americano da musculação ligado no fisiculturismo. Sim, sim. A galera que treina aqui é fã do fisiculturismo. A galera que treina lá, não necessariamente. É disperso. Lá tá meio nichado ainda, sabe? Tá meio fechadinho. Na realidade, é que lá o treinamento, ele é a base do ensino lá. Sim. Então, tipo assim, o cara treina... Nem sempre pela estética. Às vezes ele nem conhece fisiculturismo. Nem ele conhece. Treina pela força, entendeu? Um moleque de 14, 15 anos, você vai lá na LA, lá, os moleques fazendo terra com 250 quilos. Isso. Aí você vai perguntar pro moleque, o moleque é fã de futebol americano. Exato. É a base do ensino lá. É a musculação é a base, entendeu? Então, tipo, 12, 13 anos tem a aula de musculação. Você na Rússia é assim também, né? Então é diferente. As pessoas não treinam. A maioria das pessoas que treinam aqui, elas começam a treinar e elas procuram o quê? Um atleta de fisiculturismo para se inspirar, para ter conhecimento. Para ter o shape, né? Porque todo mundo começa a treinar aqui, acho que para ter o shape, né? É o cara, não, pra, quando tá ali na adolescência, exato. Ele quer botar um físico melhor, a mulher também, não quer ficar para trás. E essa pessoa que começa a treinar, quer botar o shape, ela vai buscar o conhecimento aqui nos atletas, nos influenciadores, que estão todos ligados ao meio fitness, ao meio do fisiculturismo. Por quê? Aqui não tem cultura. Não tem cultura. Aqui na escola você não vai aprender nada de musculação. Você não vai aprender aula nada de nada. Aula de nem na faculdade de educação física. Vai chutar a bola lá. Aula de educação física, você vai ficar jogando bola lá, entendeu? Lá não. Com 12 anos lá, você está puxando ferro, está aprendendo. Aprendendo o porquê de cada movimento. Por isso que o atleta, os moleques começam a competir lá com 15, 18, tá profissional. Por causa dessa cultura. Aqui a gente não tem essa cultura. Hoje que a gente está vendo... mais atletas jovens de 15 anos, eu quero ser fisiculturista, 14. Então, essa próxima geração está começando a criar essa cultura. E não graças dentro, a nós, tá? Graças a nós. Não dentro da escola. A escola não vai ensinar nada de musculação. Não, ele vai repreender. De nutrição. Pelo menos foi igual na minha época, vai só botar defeito. É dentro da rede social. Dentro da rede social. Eu, cara, eu sempre falei isso. E eu acho que dentro da escola, desde o ensino fundamental, tinha que ter uma matéria de... musculação e principalmente nutrição. E economia. Nutrição. É isso que falta. Talvez. Musculação, e nutrição e economia. Pronto. Talvez. Pode até tirar a musculação. Tá, vamos tirar a musculação. Depois a musculação o cara aprende e aí vai pra academia e tal. Porque depende de infraestrutura, né? Exato. Agora, nutrição, cara, e economia, porque a maioria das doenças que cometem as pessoas vem são metabólicas. Vem através da alimentação. E o fato do financeiro, né? As pessoas não têm educação financeira para saber o que faz com o dinheiro. Sim. Então, acho que são duas coisas que está muito bem representado lá na cultura deles e que na nossa aqui fica para trás. Verdade. Eu conversei com o Flex Wheeler no dia do meeting. Aí ele falou que quer vir para o Brasil, quer estar no Brasil. E ele falou que a gente vive a golden era do fisiculturismo. Exato. Vive a golden era deles. Eu tava lá tava com o Rubão, né? E nós entramos, tinha atrás do backstage tinha uma salinha VIP ali. Uhum. Pra tomar um café, essas coisas, tudo aí. Eu tava lá, eu fui no banheiro lá com o Rubão ali. Eu fui tomar uma água, o Rubão foi no banheiro, a gente sentou ali um pouco, daqui a pouco entrou o Kevin Levrone. Aí Kevin Levrone. Kevin Levrone lembra você, né, Horst? Um pouquinho. Sei. De shape e de estilo de vida. E aí Kevin entrou, né? E, pô, tudo simpático. Aí entrou o Kevin, aí ele olhou a TV, tava passando as wellness. Aí ele perguntou pra mim e pro Rubens, o que vocês acham dessa categoria? Pô, a gente gosta, tudo, né? Somos fazer ele. O que você acha desses glúteos? A gente gosta também. Aí ele falou assim, não acha fake? A gente falou, não. Ou seja, né, interessante, eles ainda estão digerindo wellness. Está digerindo. Ele falou assim, prefiro as outras categorias, ele falou. É uma categoria... Aí ele, mas assim, sem crítica ali, ele só falou isso, né? Aí ele chegou pro Rubens, né, e falou assim, esse vinho aqui está aberto? O Rubens, não, mas pode abrir. Ele falou, vou abrir então. Aí abriu, sacou ali o vinho... Botou uma taça de vinho, sentou com a gente. E aí, me conta aí sobre o Brasil. Ficou lá. Cara, ele é muito resenha, velho. Pediu pra gente contar pra ele sobre o Brasil, como é que era o Brasil. Pô, eu gosto do Brasil, bonito lá, né?
calor, praia. Da hora, da hora. Pô, eu tava ali sentado com, do lado, batendo papo com o Kevin Levrone, cara. Mano, pô, só fã Kevin Levrone. E você tava lá fazendo a apresentação lá do, da live e do lado ali o Phil Hitch fazendo. Pô, é, exato. Ô, cara, eu apresentando a live em língua portuguesa, juntamente com o Rubens, com a... Angélica. Com a Angélica e com a Etila. Eu ali apresentando a live do Mr. Olympia em português, na, na bancada do lado, Phil Heath, apresentando em inglês, cara. Veio, brincou com a gente, pô, tirou foto com a gente, repostou stories nossos, tudo. Pô, olha onde a gente chegou, cara. Cara, o Kevin, ele não conseguiu ganhar um Olympia assim e tal, mas pra mim, eu tenho ele como uma, a, talvez a melhor presença de palco que eu já vi. É, eu era muito as coreografias e a presença dele nos confrontos. Pra nós que entende bastante, assim, é dessa, da malícia do palco, você vê, pô, se o cara tivesse um pouquinho mais de shape, ele passava o carro ali. O cara, ele, man, fui fã dele. Ele manjava do palco, mano. É que ele pegou muito, é que ele nasceu na, na era do Nasceu na época errada, é foda. Teve, acho se ele nascesse um, agora um, mesmo, ele fazia oito. Dois ali, porque ele ficou em segundo, não foi? Foi. Foi. Mas foi com o Coleman os dois, acho. A pior estratégia dele foi dar aquela dica do, do, da vodka. Da vodka pro Coleman. Pois o Coleman dominou tudo e ganhou tudo os outros. Falou que o Coleman, você não sabe dessa dica? Sim, lá na Europa. É. O Coleman só perdia. Aí o Kevin falou pra ele: vamos tomar uma aqui. O seu problema é que você fica estressado. Acho que tem que fazer isso com o Kaique. É. Seu problema é que você fica estressado. Vem cá, no dia antes, ó. Vem aqui no meu quarto. Pá, deu umas vodka lá, falou que no outro dia o Coleman acordou, passou o carro e todo mundo. Não, chegou do avesso, o Kevin falou assim: mano, perdi. Eu fiz isso no Praga, deu certo. Eu fui fazer no Brasil competir bêbado. Eu achei errou na dose, galera. Errou. Começou a gostar. Ah, o problema, sabe qual foi? É que você falou: pô, deu muito certo, então eu vou dobrar a dose. Que eu vou ficar do avesso. Ai. Mas foi legal. Kevin Levrone ficou em segundo no Mr. Olympia de 2002 e de 2000. Em 2001 ele ficou terceiro. Os meninos estão fera mesmo, hein? Acertaram aqui, ó. E como sou fã do cara, pô. Como que era pra controlar a emoção na, na live lá, Renato? Ó, é, não, era tranquilo. Eu tava já preparado, porque eu já tava preparado mentalmente. E o que eu queria, acima de tudo, era mostrar a nossa torcida, né? Então, quando os brasileiros entravam, nós rasgávamos, era, foi muito legal. Tem, assim, eu, algumas pessoas marcaram, postaram, repostaram os stories de algumas apresentações da live. Teve algumas entradas, por exemplo, a entrada do Rafa, a entrada do Ramon, deixa eu ver de quem mais. Eu não lembro de quem foi a outra entrada. Assim, que quando, eu, quando a pessoa, quando o atleta foi entrando e eu e o Rubens foi puxando, foi emocionante, cara. Eu fiquei emocionado de ouvir falar. De da, eu mesmo vendo falar. A Natália foi bem legal também. Pô, a Natália também foi legal. O público vibrou muito quando ela ganhou. Parecia que todo mundo ali tava torcendo pra ela. Ela vinha batendo ali em segundo, em muito segundo. Tempo, não, né, cara? É, e ela saiu de lá. A Nath é fera, cara. Daqui a pouco ela tá aí. Ela é nossa moderadora aqui do canal. Ela fica moderando aqui o chat. Daqui a pouco ela aparece aqui no chat. Daqui a pouco ela aparece. A Nath, ela é muito nova também. Né? Nossa senhora, acho que tem 25 anos a Nath. Quando a Nath saiu, cara, ela foi, deu as entrevistas obrigatórias, saiu de lá. Primeiro pessoal que ela veio foi na gente. Da hora. Veio conversar, abraçar. Ela falou, putz, cara, a Nath é fora da curva, cara. Que condicionamento, que condicionamento, meu Deus do céu. Que condicionamento. Meu Deus do céu. Que mente, que cérebro. Ou ela ganhou de uma pedreira. Pedreira. Inclusive no quesito condicionamento, né? Condicionamento, tudo, né? Você viu que ela postou? O shape, né? Não. Aquela mulher, a que ficou em segundo, ela postou a foto do glúteo dela e aí postou assim, ó, é, mais, muito mais seca do que o fisiculturista mais, é, o fisiculturista preferido de vocês, tipo, campeão do povo, tá ligado? Ah, entendi. Ela tava bem seca, bem ela seca. Ela é polêmica. É. E ela ainda falou que deu uma, tentou dar uma suavizada, né? Porque falaram que ano passado ela estava muito seca e tal. Ela falou, ah, no próximo ano não vou escutar ninguém, vou fazer o meu trabalho como eu sempre fiz e vou para cima. Acabou. Mas é uma briga muito foda entre elas ali, porque é. A Natália sabia que a menina é muito seca. Então, isso faz o quê? Faz ela chegar no extremo, tá ligado? Então, as duas, o próximo ano... O pau vai ser foda. Mano, vai ser foda. Vai ser foda. Essa categoria é a categoria que no outro dia ela já volta trabalhando. A Nath mesmo, ela, a última vez que eu conversei com ela, ela falou pra mim que fazia uns 7 anos que ela não sabia que era comer alguma coisa diferente do que ela come todos os dias e do que ela cozinha e prepara. Ela não come marmita. Ela só come aquilo que ela prepara. Por isso que tem a pele daquele jeito, né? É só. Só assim. Só assim, cara. O trampo que a gente faz, a gente chega numa pele boa tal pra competir.
Mas, cara, pra chegar naquele refinamento de pele, é tipo... Abdicar. São anos. Anos. Que é abdicar de tudo. Não é uma preparação de 4 meses, 5 meses. Não. Cara, são anos ali mantendo, fazendo isso. Comendo só o que ela cozinha, tirando tudo que é... Meu, ela controla tempero e sal o ano inteiro. Ela teve 5 ou 6 assim pro show. É foda, velho. Foda, cara. É assim, ali é uma abnegação que, cara... Aí você vira e fala assim, pra tirar o título dela. Aí vem uma mulher igual, cara. É. Você fala, ô desgraça. Tô eu aqui há 7 anos lutando, essa mulher fazendo igual, meu. É louco, né? É só alta performance pra explicar isso. Se o cara não for da alta performance, ele não entende. Não entendi, ele vai chamar a mulher de louca, não, mas de sem vida. Até mesmo da alta, um atleta da alta performance que não se sacrifica tanto assim, não vai entender. Não vai entender. O cara que faz a preparação lá, foda-se, 3 meses vamos me preparar. Ele não vai entender. É, ele vai falar, não precisa disso. Exato. Quantos experts, por exemplo, que a gente vê na internet, os caras estudados, tudo, que tem, fala assim, ah, isso é exagero, não precisa disso, é bobagem, pode comer isso, pode comer aquilo, pode comer aquilo outro. Olha meu shape fazendo isso, tal, tudo. Cara, olha meu shape, cadê? Cadê? Tô olhando. Vai, põe aí, deixa eu ver. Que bonito. Tá, cadê? A coxa da lá, dá 2 do cara. É, entendeu? E aí você vê ali, os experts ali, muitas vezes o cara é treinador, às vezes o cara é coach, às vezes o cara é nutricionista, às vezes o cara é médico e critica né? A forma do atleta de fisiculturismo em ser metódico, mas aqui a grande verdade é a seguinte, você não vai achar nenhum estudo, nenhuma literatura que explique uma pessoa ficar durante 7 anos comendo o mesmo tipo de alimento, com o mesmo controle, o que isso faz na qualidade da pele dela, no metabolismo dela, na distribuição de hormônios que ela tem, tudo isso, só fazendo. Só fazendo, não tem estudo sobre, isso. Eu acho muito assim, né? Na minha opinião, o cara acredita numa coisa ou ele prega uma coisa, ele tem que seguir passando o ensinamento dele. Ele não tem que tentar desmerecer quem propaga de uma outra forma. Ou quem trabalha de outra forma. Com resultados, tá ligado? Pô, o cara tá lá, tá resultado, tem seguidor, tá no Mr. Olympia, tem um coach, entendeu? Pô, você não trabalha desse jeito? Divulga o seu trampo, vai mirar no trampo dos outros. Não precisa chutar o trampo dos outros. Eu acho que não. Acho que tem espaço pra todo mundo e... No final... Mesmo cada embasamento diferente tem a sua relevância, sabe? Lógico, porque é individualidade. Você já não testou de tudo? Já. E uma coisa deu mais certo que outra e às vezes tinha que treinar de outra forma. Não existe a fórmula do pão, do bolo. Não é uma fórmula de bolo. Não tem um treinamento correto, por exemplo. Não tem, o que existe muitas vezes é uma filosofia de trabalho. Né? Não tem uma dieta... correta, não tem um... Tem, é o feeling, correto. Feeling. Vocês estão os dois juntos aqui, você fala, cara, esse mês aqui, que a dieta tá desse jeito, você tá desse jeito, vai ser melhor treinar assim, você não concorda? Concordo, vai, faz, dá certo. Às vezes o que eu faço não serve pro Royce, não serve pra você, às vezes não, com certeza. Não, e o que você faz numa preparação não vai servir não pra outra, não vai servir também, pra outra, mudar. Exato. Então não é uma matemática... Lógica, simples assim. Simples, e não, cara, são artigos científicos que vão conseguir fazer com que você construa um protocolo de um atleta. Não, eles vão te dar uma base, né? Eles podem te dar uma base, existem coisas que são até extraídas disso, mas a grande verdade é, o feeling é muito grande. Você vê, por exemplo, grandes preparadores como o próprio Chris Aceto mesmo, ou como o próprio Henry Hamble, você vê que eles têm um embasamento científico, mas eles colocam coisas, por exemplo, tá lá, entendeu? Pô, o cara tira o arroz seu, tira seu carboidrato e começa a te dar cookies. Aí, de repente, um cara que é um profissional, um cara mais ligado ao estudo científico, ele vai meter o papo, uma coisa mais sentido, tirou o carbo do cara e deu açúcar pro cara. Tudo bem, mas quantas vezes o Chris Aceto não deve ter feito isso para chegar nisso e ver que dá certo? Será que ele é tão doido que ele tirou o arroz e colocou o cuspo porque ele quer? Não, ele deve ter feito com arroz, deve ter dado errado. E aí ele chegou. E como é que está o estado metabólico, hormonal, estresse e tudo isso envolvido no atleta? De repente esse cookies acaba reduzindo a condição de estresse do atleta, que traz uma situação muito melhor. E aí o cara está se apegando ao carboidrato. E o preparador está se preocupando na mente do atleta. E como acalmar o atleta, como deixar o atleta mais relaxado? Só que aí o cara vai lá, faz um post desse tamanho, chutando o cara, batendo... Gente, eu acredito o seguinte, o fisiculturismo ensina muito. Basta você ter a mente aberta para aprender. E o fisiculturismo não desmerece artigos científicos e nem cientistas e nem mestres, nem experts.
O fisiculturismo é apenas uma atuação em alta performance que, muitas vezes, a situação empírica, ou seja, o teste na prática, vale muito. Muito mais do que a teoria. Ah, o feeling, né? O feeling, com certeza. Isso. Até porque, se você for fazer um estudo em cima de um atleta de fisiculturismo, cara, você tem que fazer exame a cada 24 horas. É. Vai ter que acompanhar ele ali para ver relação de fluxo, relação de carboidrato, de glicogênio, de sódio. Cara, é um bagulho muito Períodos louco. De sono. Tem época que ele dorme bem, tem época que ele dorme mal. Exato. E vai ser diferente você pegar dois, porque você se dá bem com um tipo de éster e às vezes eu só tenho colateral, tá ligado? É uma loucura. É uma loucura, mas é foda porque hoje a internet proporciona isso, né? Das pessoas virem e criticarem, mesmo sem fazer. No final das contas, isso mesmo é bom, assim, né? Falando bem, fale mal. Não, mas tipo assim... Fale do esporte. Por exemplo, o cara nem faz o que você faz e ele acha que tem... Tá errado. Que tá errado. Não, você tem que fazer isso porque, cara, é isso. Que a literatura diz isso. Eu vi um outro atleta fazendo isso. Você tem que fazer isso. Tá ligado? Sim, não... Mano, não é assim, velho. Não é assim. Não é assim. Não é assim mesmo. Vem cá. Dentro do... Vamos falar um pouco da Open lá do Mr. Olympia. Na opinião de vocês, dos caras que ficaram ali na frente, ali no top 5, quem foi a grande surpresa para vocês? Um nome que vocês não esperavam? Puta. Eu acho que a grande surpresa foi o Big Remy ter caído, né? Para algumas pessoas... Eu já tinha falado pra Karen que ele ia ficar em quinto. Você tinha? Eu tinha falado pra Karen. Eu falei, não esperava que ele ia ficar em quinto. Falei, cara, vai acontecer um bagulho muito louco nesse Mr. Olympia. Os caras vão começar a trocar a ideia do fisiculturismo. O Pinduca te falou isso também. O Pinduca também falou isso. Sério? O Pinduca falou? Ele falou pra mim também. Mano, é questão de lógica, porque as pessoas estavam criticando muito a Open. Muito. Então, como que o cara que organiza o Mr. Olympia... É business, né? É, no final das contas, é um business. A Open voltou a ser assunto esse ano. Exatamente. Sim. No ano passado, ninguém queria nem saber da Open. Nada. Entendeu? O Big Remy, como campeão, não fez nada. Entendeu? Então, tipo assim, o assunto era Classic. Só que, você pensa, você é dono do Mr. Olympia. Você é presidente da federação. Você vai deixar a raiz do esporte morrer? Ou você vai zelar pelo esporte. Você vai zelar pelo esporte. Ou você vai fazer pequenas mudanças que vai agradar o público, que vai te trazer mais retorno e mais dinheiro ainda. Você, como um empresário, você vai ser inteligente. Não. Não, peraí. Mas o Big Ramy colaborou também, né? Veio colaborou, ruim, lógico. Nossa, veio ruim. Colaborou. Mas... Pega aí algumas fotos de comparação do Ramy, Maurício, 2021, 2022. Tinha muito na internet. Se você achar também... Muitas pessoas ficaram surpresas com o Derek no top 5, mas eu não fiquei porque eu achava que ele ia... Eu achava que ele ia ganhar, Não, não achava que ele ia ganhar, mas... Se o Hard tivesse um pouquinho mal, ele... Eu colocava ele como campeão, mas foi justo, o volume que falta ainda pro Hard é grande. Só que o Hard é mais martelado também. Só que o Hard não tava na condição que ele sempre chega. Não, né? As costas estavam um pouco lisas, assim, perto da perna dele também. Eu lembro que quando eu vi ele a primeira vez no San Marino, mano... Mas aquele foi um dos melhores shapes dele. Cara, aquela época ele tava ameaçando o flex. É. Aquela época ele tava ameaçando o flex. Aquela época ele tava muito hard, velho. É. Muito hard. A perna dele era muito animal. Muito, mano. Muito, tipo assim, bagulho muito duro, assim, sabe? Fibra, muita fibra fina. Cara, fiquei assim, impressionado. Eu falava, eu gostava dessa condição dele, mas eu acho que o Renê colocou ele na condição de volume e equilíbrio, condição ali, né? Pra não ficar pequenininho. Perfeito. Pra não ficar, ficou volumoso, grande, ficou grande. Ficou bem grande. Porra, duplo bíceps, ficou grande. Ele nem parecia um nanico. Não. Sério, porque ele era um nanico perto dos caras, né? Pô. E daí se comparar a densidade ali com o Nick Walker, outros também caras... Ele... Não, muito denso, muito empenado. Colocou ele também do lado do Derek e do Nick, né? Que são caras baixos. Então, não tá ali do lado, por exemplo, sei lá, do Big Remy, do Sherwood na época. Sim. Entendeu? Os menores. Tirando o Big Remy, todos os outros atletas do top 4 eram baixos. Eram 7,5, um 7,6 no máximo de altura. E olha lá, hein? É menos. Eu acho que menos, porque eu acho que o próprio Big Remy é um 7,70, pô. Será? Ah, lembra ele lá na festa? Na feira. Não, na você feira. Viu ele. Ele é baixo. É. Pô, ele tem nem 70. Naquela feira lá que nós fomos? O Big Remy não tem? Não, o Big Remy tem. O Brandon Curry. Ah, o Brandon é mais baixo. Big Remy acho que deve ter 1,76m. O Big. Big Remy? Ele não é muito alto, não. Quer ver? Não, ele deve ser da minha altura. Eu acho que é 1,80 ali. Eu acho que é 1,80. Ele é alto, ele é alto. Mas 1,75m. Quem? Big Remy. Falei. Olá. Para.
É, eu sabia que ele não era muito alto. Porque conversando com ele, eu percebi já. É que ele é tão grande, velho, que ele parece ser muito alto. E ele fica do lado dos caras mais baixos. Caramba. O Daldo, eu esperava que, pelo volume que ele colocou, que ia chegar uma colocação boa, chegou. Mas ele o não veio na condição também, não. Não. Mas o Dauda me surpreendeu. Ele competiu lá no... Não, não estava. Não estava, mas o Dauda me surpreendeu pela condição que ele chegou diante de tanto peso que ele colocou. É. Eu achei que ele ia chegar sem condição alguma. Eu também achei. Porque ele estava muito grande, muito pesado. Ele estava pesado, ele surpreendeu. Surpreendeu pela condição. Eu achei que ele ia chegar sem condição. Pensei que ele ia chegar lisão. Não esperava tanto, mano. Mas se, eu acho que se ele subisse uns 2, 3 quilos a menos, ia impressionar mais ainda, porque ia ter mais detalhe e ia parecer maior ainda. Mas talvez não tenha dado tempo, né? Talvez não tenha dado tempo. Não deu. Mas, cara, ele teve uma evolução assim absurda, mano. Porque... Aí, ó. Big Ramy 2021 e 2022. Eu acho que o maior problema dele era de costas. Essa pose ainda favorece. Maurício, se você pegar uma de 2014 ou de 2017 e comparar com agora, vai ser bizarro. 2013, New York Pro. Coloca aí. É o melhor pegar físico dele. Em 2017 contra o Phil, ele quase bateu. Eu vou passando. Ele quase bateu o Phil também. Você tava lá, eu pô. Eu tava lá. Mano, mas o físico dele de 2013, cara. De costas. Foi o melhor físico. Ah, beleza. Mano. Parado. Fecha os X-vídeos aí, pô. Não é o meu. Nem o meu. Meu, tô no silencioso. Ele perdeu a parte de baixo das costas. O que aconteceu? Parece uma lesão. Uhum. Baixo, você como treinador, tem explicação o que tá acontecendo com essas costas? Não fala. Que sobe cada vez mais? Não fala. Não, eu não acho que seja alguma coisa. Eu acho que... Cara, é ativação mesmo que não tá tendo ali, não é possível. Mas são muitos atletas que tá acontecendo isso. E será, Baixo? O Iain... As costas do Iain aconteceu a mesma coisa. Baixo, não sei. Esses caras são tão bem tão estruturados, cara, de tanta gente. Pô, o Mr. Olympia. Olha isso. Tá estranha demais as costas dele. Um cara desse não pode ser Mr. Olympia. O que te faz perder a contração? Então. Tem um volume grande em cima que não tem pra baixo. Big Ramy que ano, Rafa? 2013, New York Pro. Olha, ó, repara nas costas dele agora. Repara no que o Maurício vai colocar. Nem acho que o Big... Os seus defeitos e as qualidades de todos. Eu estudo todos. Ah? Eu estudo todos. Boa. Os seus defeitos e a qualidade de todos. Os melhores anos. Olha lá, as costas dele embaixo. Olha lá a parte de baixo lá, como tava lá. Ó. Ele tinha ainda. Ó. Pega um de 2017 também, Marcelo. Olha lá, mano. Parece que... É, parece que... Sei lá. Por isso que eu não acho que é falta de ativação. O cara perder isso. Não sei, parece que rompeu. Não sei se estaria para romper aquilo. Ah, matou fibra, né? Matou fibra. Cara, é difícil de entender, né, Pacho? Põe lá de volta, Maurício. Aí, ó, ele do lado do Phil aí, ó. 2017. Você é louco? Ah. Phil tomou olha as costas dele lá. Phil tomou sufoco, Phil. Olha lá, ele tinha a parte de baixo das costas. O Phil quase perde esse Mr. Olympia, só não perdeu porque... Porque era o Phil, né? Porque era o Phil. Cara, é algo muito estranho, porque não tem como o cara não saber que isso tá piorando e não focar. E não ir atrás, ali, não, né? Focar. É o Mr. Olympia. O glúteo ali também tá sobrecarregado, né? Tá. Tem dois chifres do diabo ali. Inclusive, vários atletas estavam assim, não, velho. Em algum lugar você tem que mandar o bagulho, né? Dá uma espalhada, né, porra? O que vocês acharam do Nick? Eu achei que o Nick impressionou, cara. Eu não achei, não. Eu achei. Eu esperava que ia acontecer isso daí mesmo. Ele veio com o shape que você imaginava? Uhum. Eu achei que ele surpreendeu, cara. Eu achei que ele ia chegar mais lisão. Eu achei que ele chegou maior... Condicionado, mas não condicionado igual ano passado. Ano passado ele tava um pouquinho mais seco, acho. Ano passado com o de hoje, Marcelo. Só que ele tava muito maior esse ano. Tá grande, né? Tava grande, denso. Posando bem melhor. Ele tava posando, fez umas poses na apresentação dele. Porque ano passado, se pegar a apresentação dele, ele colocou a música lá e fez um monte de pose lá e já era. Esse ano não, ele fez uma apresentação. Fez a pose no chão. Então fez algumas transições, isso pode ter somado ponto para ele também.
Porque não é só ter um físico, você tem que saber apresentar isso, claro, em cima do palco. É campeonato de pose, pô. É. Não é campeonato de musculação, é campeonato de pose. Não, mas não é só a pose, né? Tipo assim, não é só a pose, chegar lá e fazer a pose. Na apresentação, a galera no profissional tá esperando um show, sim, tá ligado? Sim, sim. Você vê, a galera lá vibra, né, mano? Então, tipo assim, é a maneira de você passar essa energia. Como que foi ver... O público como lá que do a vista palco. De lá, Rafa? Porque tava muito grande, ver? Mano. Ou, escuri, ou fica meio escuro? Fica muito claro, na verdade, aquelas luzes ali é muito forte, mas tipo assim, se você dá uma forçadinha, assim, você vê muita gente. Assim, aquela, aquele monte de cabeça. Nossa. Um monte de cabecinha. Assim, oh, muito foda. É muito quente foda. O palco? Não. Não. Não é quente, não. As luzes não são quentes. Não. É que não também quente. É uma luz muito longe, né? É longe, é longe. E lá o clima também tava... De boa, 2 graus. Lá dentro tava bom, né? E teve algum momento, assim, de que ele dispara mais no coração, assim? Cara, foi um negócio muito louco, porque eu já tinha vivenciado aquilo ali na minha mente tão forte que toda aquela semana, tudo que aconteceu ali, parece que eu já tinha vivido aquilo, sabe? Eu já tinha acontecido na minha mente, então eu tava muito tranquilo. Você tava preparado. Eu tava preparado, 100% preparado. O palco não te apavorou? Não, nem o palco, nem o press conference, nem a academia. Não, o press conference a gente viu. Cara, nada. Não teve nenhum momento, nem no backstage, nem nada. Cara, nada, mas vou falar nada. Uma coisa. Tá ali com o Flex e a gente ali também, pô, deve ter ajudado muito também, né? Tipo assim... Sentir em casa, né? Manter essa tranquilidade. Pô, porque o Flex é muito receptivo. E você fala, pô, tô com o cara. Aí o cara vê seu shape e você fala, mano, você tá no caminho certo. É. Aí você tá ali, você precisa de alguma coisa, tamo lá. Mano, você ficou... Não, eu tava realmente preparado mentalmente e fisicamente pra esse momento. E todas as pessoas que estavam ali facilitou isso também. Ó, eu me desagradou a luz do palco desse ano, tá? Eu sei que a luz provavelmente do ano passado estava melhor. Deixou até um pouco mais vermelho, né? Eu prefiro... Se for sem tirar as luzes, tirando as luzes, eu prefiro o shape do ano passado. É, você pode ver que ele ganhou mais perna. Ele posou melhor. Posou melhor. A cintura... Não, mas o Orson, ele ganhou muito volume. Ganhou muito volume. Você falar que o outro shape é melhor, não é não, velho. Não. Não tem como, velho. Olha as dorsais, os braços, o quadríceps... É, não é só pose, não. Você consegue ver a espessura de peito na pose de frente, cara. Olha a espessura de peito dele no duplo bíceps de frente que ele ganhou de peito. Olha isso, não tem como, não. É, ganhou bastante. Muito volume. É muito mas volume. Você vê que ele tava um pouquinho mais seco ano passado. Tava. Tava. Mas pra quantidade de volume. Ele ganhou? Não, tá muito melhor. Surpreendeu. Cara, mas a pele dele é feia, né? Nossa senhora, gente de Deus, a pele dele... Mano, eu não quero falar as não, coisas, não, tá ligado? Não, assim, a pele dele ela é muito cascuda, assim, de acne, sabe? Essas coisas, assim, a pele muito suja. Mas é grande, bicho. Grande. Muita gente boa, mano. Todos caras lá. Né? Todos os caras. Você lembra, Pacho, no final lá... Tava cada um em um canto, assim, ó. O Rafa zoou o backstage. Aí eu zoei o backstage inteiro. Comecei a tirar foto com um, com o outro. Foi ver, tava todo mundo junto, trocando ideia. Tava o Nick Walker e o Labrada conversando. O Rafa chegou pra mim e falou assim, vou ali falar com eles. Aí o Rafa parou na frente deles ali. Ficou os dois conversando e não olhava pro Rafa. E daí eu tava com o Rubão, né? Deu não olhava pra você, Rafa. Não, eles tava numa conversa muito... Não parou ali, intensa ali, né? Intensa, aí eu falei pro Rubão, ih, acho que foi pro pessoal ali, hein? Daí eu falei, caraca, Rubão, que vontade de tirar uma foto pra um meme, né? Seria... O Rubão, eu também, cara, quinta série fala muito alto, não sei o quê. Aí o Rafa foi lá e falou, o que, que você falou pra eles de primeira ali, que você bateu neles ali? Eu falei... Eu tinha encontrado o Nick na hora de pintar. Aí ele falou... O que aconteceu quando eu te vi lá do meu lado? Lá na final, ele falou? Falou que falou. Cuzão. Que eu falei, não sei, cara. Os árbitros estão tudo loucos desse ano. Nós começamos a rachar o bico de rir e nós começamos a conversar ali. É. Aí foi ali que ele falou que queria vir pro Brasil e tal. E aí lá no backstage eu cheguei e falei, ei, vocês podem me devolver a toalha que eu dei pra vocês no press conference. Você aí falou? Falei, os caras começaram a dar risada. Porque, mano, é isso, velho. É entretenimento, tá ligado? Não, você deu um show. Mas, cara, daí o Rafa falou, tira uma foto pra gente aqui. Tirou uma foto dos três. Aí o Derek chegou, pediu pra se juntar na foto. Aí o Rafa foi no B.D. Ramey, no Andrew. Todos, bom, e daí, tipo assim, aquela coisa que tava todo mundo bem sério ali, meio que... cada um isso, num canto. Né? Cara, acabou, ficou todo só mundo... Só não tirei foto com o rádio.
Em homenagem a 2017. Não, cara, ele é muito... Meu Deus do céu, velho. Muita roupa. Você não teve uma experiência com ele boa, né? Nem eu, nem aconteceu? O Flex, nem ninguém. O que aconteceu? Como cara, ó, eu tava lá no... E vamos falar do San Marino primeiro. 2017. Eu tava lá, minha estreia, mano, tava... Minha estreia no profissional. Fanzaço. É, 24 anos lá. Jovenzão, tava lá na pintura e passou ele um... Ele sempre anda com os... Com os malucos juntos, assim, né? Tipo... Os aliados dele. É, os aliados, 3, 4, assim. E aí os caras passaram assim, ficou me olhando assim, tipo, fazendo assim, dando risada, tá ligado? Tipo, tirando sarro tipo, de tirando você. Tipo, tirando sarro mesmo. Se eu já tô lá, já fico doido. Tipo, tirando sarro. E aí teve uma hora que eu tava... A gente tava no backstage, os atletas estavam se apresentando. E aí eu tinha uma... Tipo, uma muretinha assim, do lado do palco, eu tava lá encostado assim, assistindo o cara que tava se apresentando, até chegar a minha vez. E aí chegou ele, os amigos dele lá assim, tipo, sai fora. Te empurrou? Me empurrou, mano. Tirou você de lá? Tirou dali. Caraca, eu não sabia dessa. Tirou dali, tá ligado? Puta, lá vai a galera já... Não, mano. Não, já, não, lá. Não, só pra contar. Não, tô contando o que aconteceu, tá ligado? Com o bracinho e a bandeira do Brasil, assim. O que aconteceu, tá ligado? E, tipo, não foi uma experiência legal. Falei, ah, filho da puta do caralho. Um dia eu vou te pegar ainda. Boa. Teve... Que eu tô falando. Boa, boa. Mas eles são, que eu tô eles falando. São engraçados. Lembra ano passado lá no Romênia também, que teve com outro cara? É, não, aí depois o Flex me contou uma história de quando eles competiram no Japão. Qual, é na Coreia, um campeonato que tem sempre depois do Mister Olímpico, que tinha de 212. Sei, a Cheru? Não, não foi um que bateu pau a pau eles ali, pau a pau? Foi, um que bateu pau a pau e o Flex ganhou. O Flex falou que ele ficou louco, saiu batendo a cabeça lá no... Na parede, atrás do backstage, xingando todo batendo mundo. Batendo a cabeça. Batendo em tudo lá. Falou, mano, bizarro assim, coisa ridícula. Ridícula. Caramba. Então, mano, pra mim um cara desse não... Não ganha meu respeito. Pode ter o melhor físico do mundo. Hoje é o melhor físico do mundo. Pra mim não, não tem meu respeito. Pra mim, o melhor físico ali é o do Derek. Você tá tirou ligado? Foto com todo mundo. Tirei, mano. E você vê, tipo assim, o Derek, você chega, troca tá ideia, louco. Pô. O Derek é bem caralho. O Derek é padrão flex. Exato. Igual o flex. Cara, o Derek é uma moça de exatamente. Educação, de doçura, de pessoa, pô, cara. Pô, tem que ser assim, velho. Você é o ápice do esporte. Exato. As pessoas vão chegar em você, as pessoas vão te admirar, as pessoas vão ter curiosidade. E eu torci pro Derek, velho. Na hora do Eu também torci. Derek, lá, velho, queria que ele fosse o Mr. Olympia. Lá atrás eu falei, vai pra cima que você vai ganhar. Torci pra caramba pro Derek. Nós tivemos uma bela experiência nos Estados Unidos com ele, né, cara? Eu encontrei ele no meeting, passei por ele assim, e daí a Ju acompanha, a Ju sabe quem é o Derek e tal. Aí ele parou e ficou trocando ideia ali. E a Ju, caraca, como ele é gente boa. Eu falei, não, o cara é diferenciado. Então, é, cara, pra mim é isso, né? Não é só ser um campeão, é o que você faz, quais são as suas atitudes sendo um campeão. Porque isso vai refletir nas outras pessoas. Ele seria um grande representante. Cara. Entendeu? Ele seria um grande... Vai ser. Vamos ver como é que vai ser esse ano, o Hadi sendo o Mr. Olympia, se ele vai cumprir uma agenda de embaixador do Fisiculturismo Open. É, eu não sei não, cara. Já tem a barreira da língua, né? Já tem a barreira da língua. E é assim, que ele tá do lado do Reni. É, então, tá do lado do Reni sabe instruir o atleta, sabe fazer. Ele é da marca do Reni, então o Reni vai precisar trabalhar em cima dele, porque... Pra poder reverter. Pra poder reverter. Então ele vai ter esse apoio por trás. Mas vamos ver. Mas, cara, não sou só eu, não foi só com o Flex, foram várias outras situações que... Que mostra que o cara não tem carisma. Mostra que o cara não tem carisma e, tipo... Cusão. Pode ver, o William deu uma cotovelada nele no palco. Era exatamente isso que eu ia mostrar. Eu também dei uma cotovelada. Ah, filha da mãe. Aqui, ó, repara aqui. Olha lá, fica vendo, olha lá. Tá vendo? Opa, peraí, quero ver de novo, Maurício. Vai dar de novo, aí depois... Ah, nesse trecho eu vou procurar uma outra cena melhor. Volta ali, aqui. Não, eu vou procurar de outro ângulo. Pode ir falando, Rafa. É, na hora do pose down, ele tava lá do meu lado assim, e tava também essa meio preguiça... Ah, filho da puta! Toma por 2017. Essa é pela muretinha. Tomou minha muretinha, porra. Aí depois que eu vi o do William Bonner foi. Não, do William Bonner você falou assim, peguei leve. Foi agressivo, velho. Você falou, peguei leve. Mano, ele deu ali, você viu o Bonner. Deu, velho. Eu vi no Instagram, acho que do Maromba News, deixa eu pegar. O Bonner que é gangue. Os atletas não vão muito. Bonner que é foda. Os atletas não vão muito com o rádio, não. Porque não, ele, né? Chegou, tipo, muito... Muito marrento. Muito marrento. Ah, um pouco árabe, né, mano? É, os caras... Mas... É que o Guilherme é diferenciado, ele é do Egito, né? É, diz que a galera do Egito é diferente.
Mas é, você lembra aquele, aquele cara lá também no... Eu lembro. No, na, qual, Romênia. Na Romênia? No Romênia. Folgado cara, também, velho. O cara folgou muito, cara. Que o cara quis folgar pra cima de mim também. Foi no backstage também, eles estavam numa galera, né? Achou aí, Maurício? Aqui. Olha lá, agora, agora. Agora. O Brandon Curry até vai, tipo, dar uma separada. Ele deu uma, aí vai lá, duas, aí o Brandon Curry vai falar, mano, deixa, deixa. Caramba. Aí vai lá, três, pau. Caramba! Ó. Olha ele puxando o Bonac. Já mandou um cala a boca pro Brandon Curry também. Cala a boca, você. É. E o William é muito louco, né? Eu já vi o William Bonac tretando em academia com o cara que tava treinando normal. Mas você vê que o Rad... O Rad é folgado, velho. Ele é folgado, esse filho Mano, da mãe, velho. Ele é folgado, velho. Ele começou. Ele é folgado, velho. Caramba, e, mano, ele, olha, eu não vi isso. Ele é muito folgado. Tanto que você pode ver nas, na, nos confrontos, mano, ele sempre vai dando o passo do Toguro pra frente. Olha o Toguro fazendo escola. Ele vai dando o passinho pra frente. Vai, essa hora, o tempo todo a Open tinha. Toda hora, velho. Todo... Mas é por causa dele, porque daí os caras vão indo também. É, alguém deu um passo, você tem que dar um passo. Você tem que dar um passo, não. Mas toda hora, cara. É, mano, é, é bizarro, tá ligado? O que aconteceu lá com esse outro no Romero? A primeira foi no... Eles estavam uma galera árabe. Também, né? Árabe. É, árabe. Ele primeiro ele foi no backstage ali uma hora, né? Ah, não. Tinha acabado as prévias. Daí foi eu e a Karen correndo na muretinha que você mostrar queria o falar, vídeo, que né? Mostrar o vídeo pra você fazer alguns ajustes. Aí ele chegou e passou empurrando ali. A... Não, acho chegou que... do lado sim e ficou é, vendo o vídeo. É, ele se enfiou no meio ali. Ficou vendo seu vídeo? Aí ele já rolou aquela, aquela tensão, né? Aí depois no palco, o Rafa, tipo assim, foi entrando todo mundo e enfileirando. E ele vinha e ficava dando passo pro teu lado, né? E dando uma... É. Ele foi... Puta, o do Milos? É. Ah, pode crer. Ele mesmo. Você que é Berror, é Berror. Mesmo, tá bom. E, mano, ele deve ter uma raiva de mim, esse cara, não sei, cara. Que ele até postou uma foto então, minha. Então, o dia que ele postou, eu falei... Foi ele que postou a foto? Tentei traduzir aquela porra, não entendi porra. Ah, foi ele que traduziu porque ele não conseguiu visto? É. Ah, e ele vai colocar eu lá no Instagram dele é vindo por... Ah, ele queria dar pra você, moleque. Você não, não deu atenção. Mas... Você viu isso já, Mancha? Tem um atleta. Ele falou, olha a minha bunda trincada. Você não quis nem olhar pra bunda dele. Falou, o quê? Mano, vou ficar cara, recalcado. Esses caras são muito bons. Esse cara, eu vi a história, eu só vi a história que ele... Pegou tua foto, postou tua foto. A foto minha e da cara no aeroporto. Ainda. Isso. Tipo assim, estamos indo pro Mr. Olímpia, ele repostou, escreveu alguma coisa lá. Ele repostou e assim, eu acho que foi o Chaim. O Chaim traduziu. Traduziu, o Chaim traduziu. Ele disse que ele estava se lamentando porque ele queria ter ido competir, mas que ele não teve o visto dele aprovado. Só ele sabe o que ele sofreu para conseguir essa vaga do Olímpia, que ele lutou pra caramba e que ele não tira os méritos dos outros. Mas que ele merecia estar lá também, papapá. E eu tive a sensação de que ele colocou a sua foto do tipo... alguma coisa do tipo... poxa, ele vai e eu não vou. Uhum. Mas, meu amigo, se você foi... e você teve o seu visto aprovado, e você tem infraestrutura, você tem uma marca que te patrocina, que tem condições, entendeu? Você tem a probiótica aí que tem condições de dar toda a sua infraestrutura, isso é o resultado de um trabalho que você está colhendo. Exato. E você ter isso ou não ter, não ia mudar a situação dele. Não ia mudar dele. Nada. Não é porque você tem. Teu visto foi negado, o dele vai ser aprovado? Não, tem nada a ver. Então ele ter usado a sua. Imagem junto com a cara. A sua imagem e a sua oportunidade de ter patrocinador. Foi só para repercutir, para ele ganhar um hype. Pode ser. Foi só por isso. É o único motivo. O Brasil brilhando, né? É o único motivo. Ele não, se ele pegasse um. Ele sabia que todos os canais iam repostar, todo mundo ia falar disso. Ah, é verdade. Você tá vendo? Você tá certo ele hype. Também, né, moleque? Tá certo também. Tá lutando com as armas que tem, não ganhou visto, mas ganhou um hype, pelo menos. Mas os caras são meio complicados lá. Complicado, mas rápido, é guerra, né? Os caras é guerra, é questão de vida ou morte pros caras do negócio, né? Você vê que o Rádio chegou lá, cara, parece um rei no país dele. Uhum. Passeata. Não, e eu fiquei de cara muito impressionado com a recepção que o Big Ramy teve. Da ele hora, ficou em quinto, e a galera fez uma festa pra ele, mesmo ele ficando em quinto. Ah, o Big Ramy, apesar de não falar muito, ele parece ser um cara muito carismático. Ele tá sempre com um sorriso. Agora vamos falar sobre o backstage. Eu tava com o Rafa no backstage, né?
foi muito legal, porque eu e o Rafa lá, e cada atleta que subia, o Rafa chegava, aquele olhar, cara, existe um fio, uma linha, que equilibra a confiança e a arrogância. E essa linha, o Rafa e o Kaique têm como ninguém. Os dois, eles conseguem transmitir profunda confiança sem demonstrar arrogância. É uma coisa que os dois têm. O Kaique fala com uma determinação que você, dependendo do olhar, vai achar que o cara é arrogante, mas você não consegue achar isso, porque é confiança. E o Rafa, a mesma coisa. Cada atleta que ia subindo lá, por exemplo, teve uma hora, e foi muito interessante, porque isso realmente aconteceu, foi da hora do Criso. Agora eu vou ferrar o Terek aqui, vou contar, posso contar, né? Foda-se pro Terek. Porra, velho, tá todo mundo lá no backstage, porra, aquele clima de tensão. Tô eu e o Rafa lá sentado. Aí, o Criso, de blusão, né? Fechado. Quando ele foi pesar, ele pum, sacou a blusa, pá, meteu um bíceps lá e ficou andando. Ele andou umas duas, três vezes assim, ó. No meio dos atletas. Assim, no meio dos atletas, tipo, se liga no meu tamanho. Aí vem o Terek e mim no Rafa. Puta que pariu, vocês viram o tamanho do Criso? Cara, eu já arbitrei muito, tudo quanto é atleta, mas nunca vi um atleta tão grande assim. Esse atleta é um cara gigante. O Terek. Aí, o Terek virou as costas, o Rafa virou e falou assim, ah, tomar no seu cu, porra de gigante, o caralho, a quatro, eu vou ganhar desse cara, escreve o que eu tô te falando, eu vou ganhar desse cara. Ele é grande, mas ele não tem o nível de detalhamento do meu físico, eu vou encostar do lado desse cara, eu vou pousar do lado desse cara e eu vou ganhar. Tô mentindo que você falou isso. Tomaram. Foi muito foda. E ele pousou do lado do cara. Pousei do lado dele. Pode, bota aí, Maurício, os dois pousando aí, ó. Dele. Cara, como é que foi? Isso, ali, aquela parte do backstage, mano, vai ficar registrada. Tava eu. Mas foi muito engraçado. Tipo assim, não foi uma maldade. Que ele gosta de me provocar. Gosta, ele ama, não, mas ele veio pra provocar. Ele gosta de provocar todo mundo. É. Ele gosta disso. Nossa. Ele veio pra provocar. Na hora que o Terek virou, eu e o Rafa. Puto, porque ele veio falar isso, puto. Aí o Rafa fala, vai tomar no seu cu. Grande, ele pode ser grande, eu vou ganhar dele no detalhe do físico. Você vai ver, Renato. Não, eu tava lá sentado uma hora, os caras tudo aquecendo já. E eu não posso ficar aquecendo muito, tá ligado? Os caras começam a aquecer meia hora antes. O Chris ficou aquecendo uma hora. É. Mano, se eu fizer isso, tô fudido. Tá ligado? Eu tenho que aquecer e competir. E a hora que estiver contraindo lá, vai manter no pump. E aí o Terek passou e falou, e aí? Já desistiu? Já? Tá cansado? O que aconteceu? Não, não preciso ficar aquecendo tanto igual esses frangos aí, não. Olha lá, lá, vamos ver um pouco. Eu perco detalhes se eu fico aquecendo. É, você então. Também. Olha lá. Michael Criso e Rafa, linha ali. Rafa, você disse que isso ia acontecer no meeting, velho. É muito louco, cara. Você disse que ia acontecer. Você falou, vou ganhar ele no detalhe no shape, Renato. Não esquenta a cabeça. E não ganhou no detalhe no shape? Foi, mano. Foi no detalhe no shape, velho. Mas o shape tava demais, hein, Rafa? Olha isso, velho. Tava bonito. Nossa, né? Tava. Senhora. Melhor shape da tua vida, velho. Foi. Superou o raio, que pra mim tinha sido um shape... Se tivesse a luz de Ohio aí, mano, ia ter ficado muito melhor isso, todo mundo. Melhor shape da vida do Rafa de longe, cara. Porque eu achei que também em cima do... No backstage, tava aparecendo muito mais detalhe do que em cima do palco. É muita luz de todo lado. Botaram no palco. De todo lado, né? É, deveria ser assim. Você viu o tamanho dele? Não ficou, não te engoliu. Não, pelo nível de detalhamento físico. Na hora que encaixa a pose. Principalmente na hora que encaixa a pose. Olha o glúteo, as pernas. Agora, mano, o Andrew Jackson é grande, velho. É assustador. O cara é um muro. Ele é o cara mais assustador de todo mundo. Ele é grande. Inclusive de altura, cara. É assustador de altura. E também gente fina demais. Ele é. Muito. Um doce de pessoa. Eu já tinha encontrado ele na academia. Olha o Rafa chamando o Michael Criso pro trampo, ó. Aí, ó. Nossa, mano. Não, nossa. O Criso posa mal também. Vamos combinar. Não segura uma pose. Eu não seguro a pose. E você posa bem, Rafa. Vai, sai daí. Lá, dá licença. Toma, Terek. Essa foi pro Terek.
Ah, mas olha a diferença de shape, de estética, de detalhe, cara. Uma posição privilegiada aqui. Aí é. Só pra galera ter noção, aqui são os árbitros, ó. Esse vídeo é você que tava sentado lá? Opa, moleque. Desgramado, no ano que vem eu vou tomar seu crachá. Aí eu não trabalho, velho. Eles colocaram o Yain no meu lugar, fizeram uma, duas pose. Falou, não. Cara, pra mim, você ficou aí na frente do Bonac também. Suave. É que aí a estreia fala alto também. Sim, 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 é. Sim. Cara, a Open é uma escada. É uma escada. Você não pode pular degrau. Se você pular degrau, você tem que ser... Você já tem que ter vindo... Você já estava naquele degrau, você só não tinha aparecido ainda. Exato. Entendeu? Tipo o Phil Heath, por exemplo, quando já chegou chegando. Já estava nos degraus. Nick, por exemplo. Os caras, sabe que eu não caras não fibram nada aqui, velho. Não, nada, não é... todo mundo liso, ó. Liso, ó. Liso, liso, liso. Sabe o que eu não gostei do um pouquinho nervosa. Ah, é verdade, velho. Do pau. Eu tô zoando. Sabe que eu não gostei do pau? Que ele ficava mudando de cor. É, isso atrapalha muito. Atrapalha. Pô. Você pode ver, se voltar um pouquinho, tava vermelho. Tipo, é LED lá atrás. Deveria ser um painel, alguma coisa, alguma cor só. É que o LED vai se movimentando, é muito bonito, mas tem que ver isso na pro show, do show. Pro show, assim, pra quem tava assistindo, era muito bonito. Tem que ser preto atrás, velho. Nessa hora fica tudo preto. Passado, né? O dano não, passado, pelo menos no confronto. O dano passado era branco, cara. Era muito bonito da final. É, ou branco, né? Que daí dá pra ver tudo, mas... Ele é branco, né? Branco meio... É tipo, Grécia, assim. Tá vendo, ó? O do Rafa aqui, ó. Sim, tá, mas aí Hunter. Você tá falando da perna do Brandão, então, né, cara? Mas eu tô falando... Ó, aqui, não é uma perna, é a perna, né, moleque? Mas até aqui, até a própria aqui do Hunter, ó. Tá vendo aqui, marca? Aqui do... Não, mas desse daí, nem a perna de ninguém chega perto da do Rafa. Do Andrew só, que é grande e só. Não, mas a do Andrew, o Andrew tem muito a que evoluir ainda em detalhe de físico. Sim, sim. Em de todos corte, os, né? Tudo de corte, muito. A parte de frente superior dele é muito forte. Sim, essas mas aí... As poses dele são muito fortes, expansão, duplo bíceps. A perna dele é grande, mas falta corte. Agora, de costa, falta bastante detalhe para ele. Falta muito detalhe. Falta. Cara, do line-up todo do Mr. Olympia aí, de perna, assim, para bater com a sua perna assim, é do Had e... Do Had e do Derek. Ah, o Derek... Corta bem. Corta também. Bem, mas corta não bem, tem mas volume. É, não tem volume, né? Não tem tanto volume. Mas, proporcionalmente, pro físico dele, é bem... Sim, é bem encaixado. Bem encaixado. O X do físico dele é muito foda. Dele é muito foda. A cintura é muito fina, né? Oh, ele entrando ali nas finais, na hora da apresentação... Da fumaça lá do fundo. Isso é louco. Olha que legal. O Rafa foi o primeiro cara a colocar pose. Muito rápido pra encaixar a pose e não sai da pose. Fica ali. Então isso dá uma base de comparação pro árbitro incrível. O árbitro vai ali. Ó, puf. Ó o Rafa armado lá. Aí eu gosto de posar antes e ficar o máximo possível. Volta aí. E ali eu ficava eu só fazendo as contas ali no tanto top 10. Essa hora. Chupa, filha da... gritando. Igual Rafa, quanto você acha que foi importante a presença do Chris e não a atualização por vídeo nos últimos dias ali de finalização? Ah, muito. 100%. 100%. É outra coisa, né? É outro ajuste... Ele vai de manhã, fala uma coisa, aí volta, o físico mudou, ele reajusta de novo. Então, tipo, ele ia lá de manhã, ele não falava que eu ia fazer o dia todo. Ele falava, ó, você vai fazer essa refeição, toma isso e isso, daqui 3 horas eu volto te ver. Aí ele voltava, eu posava. Aí, ó, na próxima refeição você come isso, e aí meia hora depois da refeição eu venho te ver. Então, ele ia fazendo a atualização a cada refeição. Então, isso faz total diferença, porque daí o cara consegue controlar a água, sódio... Tudo, condição, né? A condição muda, né? Muda. Eu, particularmente, eu gosto mais do meu físico quando eu compito tipo meio-dia e à noite do que quando eu compito à noite. Foi muito tarde, né? Foi 11 horas da noite. Tipo, muito é muito tarde, é muito... Eu acho que todo mundo... Cansativo. Físico, cansativo. Pelo começo do dia fica melhor. Cansativo, é muito cansativo. Então, era muito atleta. Tudo isso... E, cara, assim... É uma crítica construtiva, tá? A noite voltou todos, cara. Não, o backstage precisava... Eu esperava mais o backstage. Tá muito pequeno.
Eu esperava mais backstage, tá ligado? Tava muito pequeno ali. Pra quantidade de atleta, eu achava que ia ter uma área de aquecimento, uma área pro atleta ficar sentado. O do ano passado, você foi lá? Parecia ser bem grande até pelos vídeos. Do ano passado era enorme. A gente tinha acesso ali à entrada só, ali na lateralzinha. Era enorme. É lógico que os caras tiveram... E tinha câmera lá, né? Os caras tiveram que fazer ali naquele local porque por questão de contrato e tal. Mas eu achava que ia ser um backstage maior. Então, assim, é foda você ficar esperando, às vezes, lá 2-3 horas no desconforto. É. É foda. De pé. Ou de pé. Não, eu arrumei um cantinho lá, deitei e tal. Só que, cara... Não, você arrumou um cantinho de nada ali. Um frio da pega, sabe? Desconfortável pra caramba. Por mais que tinha um colchonetezinho lá que eu arrumei bem desconfortável. Então... Isso dá uma refletida, sabe? É o Mister Olímpia, né? Você chegar e ficar esperando uma hora assim, beleza. Agora 2-3, aí se torna cansativo. Então eu cheguei lá, eu tava com o físico um pouco mais hard. Assim, a água mais dentro do músculo. E tanto que eu mandei uma foto pro Cris no banheiro e falou, meu, tá perfeito. Só que quando eu subi no palco, já não tava daquele jeito. Entendeu? Então talvez se ele tivesse lá e visse... Como eu realmente estava ali, não por foto, mas igual ele estava vivendo, talvez ele ia falar, ó, coloca um pouquinho mais de sal, com um pouquinho mais de carbo para segurar essa água aí dentro para a hora do aquecimento. Entendeu? Então, cara... Fisiculturismo no nível que vocês chegam é só no detalhe. Para você subir no seu 100%... Tem que acertar muita coisa. É muita coisa que tem que acertar, velho. É muita coisa que tem que acertar. A galera não tem noção. Acha que, não, tira o carbo, depois come um monte... Não, cara... Você tá falando do Mister Olímpia. Você tá falando do maior show do mundo, tá ligado? Pra você subir no 100%, o 100% do Mister Olímpia não é um 100% de um Arnold Classic Brasil, não é um 100% de um, sei lá, New York Pro. Não, cara, é um Mister Olímpia. Vamos falar assim, por exemplo, o que todo mundo se assusta quando comenta, quando fala? Não fala da genética do Ramon? Pô, o Ramon, genético do Ramon, beleza. Você coloca ele lá do lado dos caras, não parece que todos têm a mesma genética? É. Quem tá ali, todo mundo tem genética. Todo mundo tem genética. Chegou no Mister Olímpia, todo mundo tem genética, velho. Principalmente no top 10 ali pra cima. No top 10, todo mundo tem genética, todo mundo trabalhou duro. Todo mundo fez dieta. Todo mundo botou dinheiro. É. Cara. E é foda. Essa questão do físico também não é. Às vezes não é nem tipo, fazer mais algum ajuste. É que o tempo foi passando, você chegou no 100% naquele exato, momento, não vai segurar. Não dá pra manter o tempo todo. É foda. Como diria nosso amigo Vini, o shape é das 8 horas, pô. Exato. Mas aí depois, no outro dia, eu voltei melhor. Daí você foi pra casa, você dormiu, você descansou. Né? Fui comer lá na... É verdade, né? No... A gente se encontrou no iHop. Eu comi lá... O Chris tinha mandado comer? É, ele mandou comer batata e carne. Eu comi batata, carne e panqueca. Aí ele mandou tomar 1 litro de líquido, tomei lá refrigerante, depois cheguei em casa, ele mandou tomar mais 1 litro antes de dormir. Aí, cara, acordei no outro dia assim, outro físico. Estufado. Cheio. Duro. Só que não tava cheio já a ponto pra de transbordar, tá ligado? Tava assim, cheio quando contraía, mas cabia um pouquinho mais, sabe? E aí eu falei, Cris, hoje vamos fazer, eu quero fazer totalmente limpo, sem açúcar, sem nada. Vamos ver como que vai ser. E aí eu fiz 200 gramas de batata com 75 gramas de turkey a cada 2 horas. E aí foi enchendo aos pouquinhos, tá ligado? Foi enchendo aos pouquinhos. Nada de condimento, nada de muito tempero. Nada de condimento, nada. Um pouquinho de sal em cada refeição e 250 ml nada de molinho? Não. Bem pouquinho, assim, de ketchup, tipo isso. E aí, antes de competir, foi onde eu comi o muffin, que daí é pra hora do palco mesmo, com tá, um pouquinho só de sal. Né? É, um pouquinho de sal eu coloquei também, da batata e mel, e foi aquecer. Aí é pra segurar o pump. Mas, cara, eu gostei muito de fazer o carb up no dia seguinte limpo, totalmente limpo. Pra preservar a tua linha. A minha digestão ficou melhor. A digestão ficou boa, porque a linha ficou boa. A digestão ficou boa. Até pra aquecer e posar é muito tanto melhor. Que sua cintura, você viu, sua cintura não mudava, velho. Não. Seu abdômen não mudava. Teve alguns campeonatos, por exemplo, no próprio Arnold Classic, que quando você respirava, sua cintura uhum. mudava. Você percebia. Aqui, parecia que você não tava respirando, cara. Então, quando você chapou tá... Chapou, tava foda. Quando você faz um carboidrato pesado, com muffin, com açúcar, ou com outras coisas... Cara, a digestão fica complicada. E aí, quando você vai pro palco, você tem o resto de comida ali ainda. Tem o resto de comida e você começa a cansar, né? E você respira. E aí,
Como eu fiz com batata só no outro... Mano, eu acordei no outro dia, fui no banheiro, cara, assim... Rebentei o banheiro. Falei, caralho, agora eu tô pronto pra carbar. Limpei o intestino. E aí eu fui carbando, tipo, não, só, não sobra, tá ligado? O corpo absorve tudo. Só amido, proteína leve. Um pouquinho de proteína, só por uma necessidade. O amido da batata. E... Cara, sensacional. Então a gente já descobriu mais um detalhe pra próxima finalização. Caramba, que legal. Ô, Renato, rapidinho. É, antes de mais nada... Estamos com uma Miss Olímpia aqui na live acompanhando. Nath Coelho apareceu, a Nath. Dá os parabéns aqui para ela. Nath, né? Nós já homenageamos você aqui nesse podcast logo no começo. Falamos sobre a sua condição incrível, que você bateu uma atleta que era mega conhecida pelo seu nível de condicionamento e você foi lá e mostrou um condicionamento ainda melhor do que o dela. Sobre o seu nível de disciplina, sobre a sua mente de campeã, mas também sobre o seu carisma, a sua bondade, a forma com que você é amorosa com todas as pessoas que acompanham o seu trabalho. Então, Nath, nossa Miss Olímpia da categoria Women's Physique, brasileira, compete pelos Estados Unidos porque ganhou o Pro nos Estados Unidos, mas isso não muda nada. Você é representante do nosso país, a nossa Miss Olímpia brasileira, Nath Coelho. Maurício, coloca aqui na tela o Instagram da Nath aqui pra galera saber de quem a gente tá falando. E a foto dela no palco. E a foto dela no palco. Pra galera entender. E se a gente fosse fazer um prêmio entre homens e mulheres da atleta do atleta do ano, por tudo que ela ganhou ano passado, o ano passado, os shows que ela ganhou Olímpia, cara, eu votaria na Nath. Ela seria atleta do ano. Foda, né? A Nath seria atleta do ano. E pelo condicionamento, né? Acho que mais que tudo. O condicionamento dela, cara, é muito foda. É louco, se um dia eu botar essa segunda de trincado desse jeito, eu zerei o game, filho. Olha, dá pra dar um zoom, Maurício? Pega um duplo bíceps. Um... Pelo Instagram. Deixa eu ver. Ali embaixo. A apresentação. Ali embaixo. Você foi no Arnold. Já avançou. Eu acho que esse é do outro Mister Olímpio, Maurício. Não, de agora. Essa imagem de agora? Sim. Olha, legal. Nossa, incrível. Tem mais pra baixo. Olha essa foto que bonita que ela fez aqui com a... Essa aqui? Essa aí é. Seca o ombro, mano. Olha o ombro. Parece aquela foto do Maurício no espelho ali. Maurício também meteu a fibra, pô. Você é louco. Olha o ombro, mano. Você é louco. Sensacional. Nath, parabéns. Sou seu fã. Parabéns, todos Nath. Todos nós somos seus fãs. É prazer, porra. Bom, quais são os planos agora? Off-season. Plano agora, estou fazendo mais uma semana aí de regenerativo, infelizmente. Acho que tá deixando você treinar? Não, cara. Tem hora que eu penso que é bom, aí tem hora que eu penso que é ruim. Porque eu vou para academia, igual ontem eu fui treinar, cara, fiz um treininho, dei um pump... Caramba, treininho de nada. Quantos exercícios? Cinco exercícios, cinco uma exercícios. Hora de treino, um pump. Cara, podia voltar amanhã e dar esse pump de novo. Mas aí, quando eu tô em casa, descansando e tal, eu sei que vai... o descanso de hoje vai ser efetivo na minha... Repercutirá no seu off-season. No meu off-season, ao longo do ano. Na verdade, ao longo da preparação inteira, né? Exato. Porque você só vai ter esse descanso. Exato. Depois é só pancada. Depois é só pancada. Então, cara, tô aproveitando essa fase, comi bastante depois do campeonato, comi tudo que eu tinha vontade, não tinha vontade de muita coisa, mas... Cheguei no Natal, o Rafa tava assim, e aí? Comi muita comida, tá ligado? Tipo, muito de comida. Mas de comida de verdade. É, de comida, sabe o que você tem que pesar? Sim. Porra, 200 gramas de arroz, não, cara. Pá, nessa bacia aqui que eu vou comer. E deixei o físico limpar... Sem usar nada de hormônio, só com HCG, pra ver se dá uma... Um filho? Um filho. Isso que eu ia falar, cuidado com HCG, hein? E agora eu vou começar. Vamos fazer... Semana que vem a gente... Acho que semana que vem a gente não vai começar ainda, porque eu vou pra Curitiba trazer minhas coisas pra cá. Então vamos tentar... Vou conversar com o Pátio, ver o que a gente vai fazer, se manter ainda mais uma semana de regenerativo e depois dar início no off-season. Mas estamos bem alinhados, eu, Pacho e Cris. Fazer um trabalho totalmente diferente do que já foi feito. Mas já tá batendo caloria alta, hein?
Cara, eu tô comendo e tá tranquilo, assim, não tô... Não tá tendo dificuldade? Não, não tô tendo dificuldade. Então o Cris falou, cara, come. Então o Cris me passou a dieta lá, e aí depois eu conversei com ele e falou, se você conseguir, você pode acrescentar mais uma ou duas refeições durante o dia. Aí eu tô acrescentando refeição tipo de açaí, alguma coisa mais calórica, assim, mais fácil de digestão. E fácil de comer também. E fácil de comer também. E a gente está bem alinhado, vamos fazer um off mais pesado dessa vez. É assim, Renato. Cara, eu fiz um planejamento da minha carreira do início ao fim. Então, quando em 2016 eu me tornei profissional, eu tive como meta, falei, eu quero, até os 29 anos, estrear no Mister Olímpia dentro do top 10. Então, se eu competisse no Mister Olímpia com 28, 27, era lucro. Mas a minha meta era, aos 29 anos, estar no Mister Olímpia. Ser entre um dos 10 melhores do mundo. Ser um dos 10 melhores do mundo. Essa era a minha meta. Bateu. Bateu. Então, agora eu vou para o meu próximo passo. Vou para a minha próxima meta. A minha próxima meta é, até os 32 anos, eu quero estar brigando pelo título. Essa é a minha meta. Caramba. Até os 32, 33 anos, no máximo, eu quero estar brigando. Então, agora é a hora de acelerar. Então, agora é a hora de acelerar. Puta, que da hora ouvir isso. Agora é a hora de acelerar. Então, tipo não assim, lá atrás, quando você ainda estava na base. Ó, eu vou te falar uma coisa. Cara, fisiculturismo não é só tomar bola e comer. Isso não é. Isso é coisa de atleta burro. Né? Ou de pessoas... Ou de meme de maromba. Não, ou de pessoas que não vivem do esporte. E acham que é isso. Mas não é. É estratégia. Você está mexendo com o seu corpo. Você precisa de saúde. Você precisa ter estratégia para tirar o máximo de proveito de cada fase do seu corpo. Então, lá no começo, o Júlio me falou uma coisa que ficou gravada na minha mente, depois o Flex reforçou e o Neil reforçou. E quando eu tive esse reforço do Flex e do Neil, eu soube que eu criei a estratégia correta desde o início. Depois do Campeonato Brasileiro de 2014, eu queria bater 100 quilos de qualquer jeito, velho. Mano, eu falava, Júlio, velho, eu como e não bato 100 quilos, mano. O que que acontece, mano? Ele falou, Rafa, você tá comendo o máximo que você pode comer, você não consegue comer mais que isso. Vai chegar uma hora... lá na frente, que com essa quantidade de comida que você está comendo hoje, você vai ganhar mais peso do que você está ganhando agora. Por quê? Por questão de metabolismo. Agora você tem 22 anos. Quando você tiver 29 anos, seu metabolismo não vai ser igual o de 22 anos. Então, a mesma quantidade de comida que você come agora, você vai comer lá na frente, porque eu comia 7 mil calorias, 8 mil calorias, e tipo, vai... E não subiu o peso. Não subiu o peso, tá ligado? E agora, eu sei que eu vou comer essas 7 mil, 8 mil calorias e meu peso vai subir gradualmente. Por quê? Eu estou numa fase em que o meu metabolismo não tem metabolismo de 22 anos mais. Hoje eu tenho mais massa muscular, não perco peso fácil, você entende? Igual era antes. Então, não tem a mesma hiperatividade de antes. Não tem a mesma hiperatividade, então. Não adiantava eu querer acelerar em um momento que não era para acelerar. Não adiantava eu dirigir a 200 por hora nessa fase, para quando eu chegar na fase que eu estou agora, andar 300 por hora. Ninguém consegue dirigir um carro 300 por hora a mais de 5 minutos. E a gente está falando sobre comida e hormônios, está querendo dizer? Estamos falando de tudo, comida e de hormônios. De treino. É, mais de hormônio, porque comida eu sempre comi bastante, tá ligado? Mais do hormônio. Então, agora eu vou estar no momento em que vai ser propício para eu não ter a necessidade de comer 15 mil calorias para subir o peso, tá ligado? Então vou comer 8, 9 mil calorias, vou acelerar um pouco nos hormônios, que eu não cheguei a 200 por hora, agora eu chego a 200 por hora, eu tenho essa margem, não preciso ir para 300. Preciso ir para 300 e morrer. Não, vou a 200 ali, ó, pá, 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 com aquela quantidade de comida e meu corpo vai transformar. Então, isso chama-se planejamento, tá? Isso chama-se planejamento. Eu sempre tive isso na minha cabeça, que ia chegar essa fase. E chegou. Chegou, agora é a hora. Agora é a hora de transformar. Então, para quem tá falando, ah, mas o Rafa tá indo... Ah, eu acho que ele tem que fazer igual o Nick, não sei o que. Não, caralho. Cada atleta tem o seu planejamento. Eu sempre tive isso na minha cabeça desde o início. E quando o Júlio falou isso para mim, quando eu cheguei lá no Flex, eu falei para ele que era difícil de ganhar peso e tal. Ele falou, Rafa, calma. Essa fase é muito difícil. Eu também, quando eu tinha essa sua idade, 25, 26 anos, era assim para mim. Só que conforme vai passando, conforme você vai ganhando massa, conforme você vai ganhando maturidade, vai dos 29 aos 35, é uma fase onde fica mais fácil de você ganhar essa massa muscular, com menos sacrifício. Você entende? Então agora é a hora. Caramba, que fera, né, cara?
E que lição pra garotada que tá assistindo esse podcast, adianta, pra tá atleta ligado? Mais jovem. Não adianta. Não adianta, cara. Não adianta você querer acelerar antes da hora. Não adianta. É, tem coisas que só vêm com o tempo. Fisiculturismo é tempo, fisiculturismo é paciência. Tem um ou outro cara, porra, por exemplo, o William. O William já tem estrutura gigantesca, você entende? Ele já ganha peso muito fácil. Então, desde sempre, ele ia ser um cara grande. A luta dele são outras. É outra luta. A luta dele provavelmente é para secar. Ele deve passar uma fome do caralho para secar. Você entende? Eu não. Então, cada atleta tem a sua individualidade biológica e tem que trabalhar em cima daquilo, mas tem que trabalhar com inteligência. Né? Tem que trabalhar com inteligência porque... Não adianta falar, ah, não pode ter medo de morrer, não pode ter medo de morrer. Cara, se você não tiver medo de morrer, você vai e fode seu rim. E aí? Fodeu seu rim, o que você vai fazer? Vai competir o quê? Vai ser atleta do quê? Atleta de hospital, que faz mais hemodiálise? Você vai e fode seu fígado. E aí? O fígado ainda recupera, mas, cara, imagina você ter que passar por uma cirurgia. Fode o coração. Não é assim, cara. Você que está começando agora... Você que quer ser atleta, não acelera antes do tempo. Não caia nessa besteira. Ah, quanto mais tomar, não sei o quê. Não, não caia. Isso só vem de boca de pessoas que não são atletas. Não são atletas. Porque se você for lá conversar com o Jay Cutler, se você for conversar com o Flex Lewis, se você for conversar com o Milos, são todos caras que eu converso. São todos caras que, quando eu saí do Mr. Olympia, vieram me dar um parabéns. Fala, Rafa, continua. Você está no caminho certo. Só faz o que você está fazendo. Só coloca mais massa aos poucos. Você vai chegar lá. Entende? Se você Olha o shape, velho. Se você conversar com esses caras, você vai tomar uma lição de que você é um idiota que está gastando saúde à toa, tomando um monte de hormônio à toa, e que naquele momento não, não vai servir de nada. Só vai não vai servir de nada. Você entende? Não vai servir de nada. Só vai te sobrecarregar. Então, tomem cuidado, vá devagar. Fisiculturismo não é uma corrida de 100 metros, não, é uma maratona. Tenha paciência, não caia na pressão de ninguém, porque a sua saúde vale mais do que tudo. Se o cara que está lá falando para você, não, você tem que acelerar, tem que tomar não sei o quê, se você morrer amanhã, ele vai continuar fazendo o que ele está fazendo da vida dele, e você vai se ferrar. Então, preza pela sua saúde, preza pela sua estratégia, tenha pessoas do seu lado que realmente querem o seu bem, porque é isso que vai fazer a diferença. Quantos atletas você não deve ter deixado no Mr. Olympia para trás porque não tiveram a mesma paciência com você e perderam a linha do físico? Ou não consegue ter a profundidade de corte que você tem porque não tem aquela maturidade, aquele físico não está maduro? Exatamente, exatamente. Só você vê quantos caras gigantes ficam para trás de mim. Perde a saúde por excesso de hormônios. Ou o sistema digestivo, porque o cara, 8 mil não tá crescendo, vou para 10 mil, vou para 12 mil. O cara vai ferrar o sistema digestivo. Ou não, tem que treinar mais pesado, vai ferrar as articulações. Então, por um lado ou outro, o cara vai se ferrar, se ele continuar nessa ideia que ele vai conseguir para amanhã o resultado. E a gente já trabalha no limite. Todo atleta profissional trabalha no limite. Trabalha no limite da digestão, trabalha no limite da força, no limite da recuperação, no limite do hormônio. Já trabalha no limite. Então, o que vai te ajudar, no que vai te ajudar você trabalhar acima desse limite, só sobrecarregando o seu sistema? Não vai ajudar. Então, você tem que saber a hora de acelerar. Agora é a hora de eu acelerar. Agora eu vou a 200 por hora. Entende? E aí é a hora da transformação. Rafa deu uma aula aqui sobre o que é construção de fisiculturismo. Uma aula. E uma aula na prática, né? Porque ele viveu isso. E o quanto você não deve ter ouvido de groselha de gente todo dizendo. Todo dia. Agora que você chegou no top 10, deve ter parado, não, né? Não, vou te falar uma coisa. Vou mandar um recado aqui pro Superman. A galera colocou aqui no chat. Superman. Eu já tava falando dele. Já tava falando dele. Por quê? Por quê, mano? Eu gosto do Superman. Superman é nosso amigo. Mas se eu tivesse com a cabeça que eu tô hoje lá depois do Mr. Olympia, no domingo que ele me ligou, eu falo, Superman, vai tomar no seu cu. Porque ele te ligou? Não, ele me ligou. Quando? Nesse Mr. Olympia? Nesse Mr. Olympia. Já acabaram de ser top 10 do mundo. Ah. Mano, a gente comemorando feito doido lá, né? Ele me ligou e falou, mano, pô, da hora, top 10, não sei o quê. Mas eu acho, mano, você tinha que fazer um bagulho diferente, tá ligado? Igual o Samson Dauda. E, mano, você tinha que sair do Cris. Você tinha que não sei o quê. Não, eu tô falando isso que é pro seu bem. Não, porra,
Mano, eu torço por você. Mas é claro, se o Leandro Pérez, que é da minha empresa, estiver lá, eu vou torcer pra ele. Tipo assim, mano, ele me ligou falando o bagulho. Ele te ligou pra te jogar pra baixo. É, e tipo assim. E eu tava tão em êxtase que eu falei, mano, o Super falou, vou te ligar aí pra dar um papo, pode? Falei, claro, cara, liga aí. Você achando que ele ia comemorar com você? Aí ele me liga e fala isso. Eu fiquei escutando e depois eu fiquei raciocinando. Eu falei, mano, por que que eu não mandei ele tomar no cu pela hora de desligar o telefone? Porra, você é na sua estreia, o 10º melhor atleta do mundo, você tá errado? Não, aí tipo assim... Ai, ai. É claro que ele falou isso, porque é o raciocínio dele. Sim, ele não falou maldade. Não é na maldade, só que ele tá na ponta do iceberg, eu tô mergulhado lá embaixo, tá ligado? Eu tô há anos no bagulho. Anos. Então, eu tô ali com o Jay, com o Milos, com o Flex, com todos esses caras, tipo assim, falando, Rafa, vai, continua, entendeu? Agora o Chris sabe que você agora... Você não tá na resenha, por exemplo, com meia dúzia de marombeiro falando de bomba, mano, né? Não, você entendeu? Tá falando dos caras então, que fundaram o fisiculturismo que temos hoje. Eu, Renato, eu quero ter uma carreira como atleta. Eu quero ser Mr. Olímpia um dia. Não amanhã. Não nesse ano, não ano que vem. Um dia eu vou ser Mr. Olímpia. Você entende? Então, eu não tenho essa pressa. Eu não posso ter essa pressa. O Lee Haney falou uma vez, a gente não... we didn't rush with our body. Tipo, a gente não corre com o nosso físico, a gente constrói eles. Entendeu? Então, é isso a minha mentalidade. Você entende? Eu tô construindo um físico pra um dia chegar e ser Mr. Olímpico. E pra um dia poder curtir sua vida ainda com 60 anos, né? Eu quero aposentar depois e, mano, poder curtir meus filhos, poder curtir meus netos, poder fazer um monte de coisa, você entendeu? Ser um Jay Cutler da vida. Não, ser o Ronnie Coleman de cadeira de roda. Você entendeu? Porra, cara, o cara é o maior campeão de todos, mas tá na não é roda, o que eu quero pra minha não vida. Não tá desmerecendo ele. Não tô desmerecendo, não é o que eu quero pra minha vida. Talvez seja outra pessoa queira isso e vai seguir o caminho dele, cara, maravilha. Mas não é o que eu quero, não é o que eu almejo. Você quer ser o Jay. Eu quero ser o Jay, eu quero, mano, aposentar, eu quero ser o Flex, tá ligado? Aposentar e tá milionário? Tá no auge, tá ligado? Shape bonito. Ter um carro pra sair por dia, ter dinheiro pra minha família poder, mano, fazer o que quiser. E continuar treinando. E olhar pra trás e falar, caramba, eu fiz tudo certo, tá ligado? Eu fiz tudo certo, não só pra mim, mas pelas pessoas que se influenciam pelo meu trabalho. Porque eu tô aqui hoje falando, as pessoas vão, vai tocar alguma pessoa de alguma maneira. Agora, se eu tivesse aqui falando, não, tem que tomar mesmo, é GH na tampa, é bola na tampa, isso aqui também vai influenciar as pessoas. Pra caramba. Você entende? Influencia até mais. Mas você tá trazendo um caminho mais rápido. Mais rápido. As pessoas não, querem sempre o caminho mais rápido. Você tá falando de maneira certa. Tem a hora de acelerar. Por exemplo, é a hora de talvez acelerar. Pro atleta amador, a realidade que você tá trazendo para ele até desmotive. Ele fala, exatamente. Eu achei que eu ia ser pro ano que vem. Eu achei que eu ia no Mr. Olympia daqui 3 anos. Exato. Que só 4 então... ia dar certo. Então, tipo, cara, eu tenho essa responsabilidade, eu tenho essa cobrança comigo. Agora ainda mais. Agora ainda mais. Você entende? Como o maior atleta do Brasil. Então, por isso que eu tô falando aqui, brincando e tal, mas eu quero ir lá e trocar essa ideia com o Superman pra fazer ele entender isso também. Porque tirar da cabeça dele esse negócio de hormônio, né? Não, são visões diferentes. A minha visão é de um atleta que tá construindo uma carreira e, cara, eu vou construir minha carreira até ser Mr. Olympia um dia. Entende? Independente de quanto tempo leva. Eu vou fazer isso acontecer. E ele tem a cabeça de um cara que pratica musculação... De maromba. De maromba, você entende? Só que... Quer comer pra caramba, tomar bola pra caramba... Só que... Treinar pesado. Ele pode adquirir, se tiver aberto, porque as pessoas têm que ter a humildade de estar aberto pra conhecer. Eu tô sempre aberto pra aprender mais. Então, se eu tiver aberto a adquirir esse conhecimento, eu vou passar isso pra ele da minha visão. Porque eu tenho certeza que talvez mude a visão dele, ele vai falar, porra, eu nunca pensei dessa maneira, mano, tá certo. Não é assim, é assim, assim, assim. Você entendeu? Então... E você pode provar isso, porque você ficou no top 10, na frente do Criso. O Criso não é gigante? Exatamente. Pô, talvez o Criso e o Andrew Jacket foram os dois maiores. Com o jogo do Big Ramy. Ele, Big Ramy e Andrew Jacket. E o Senso. E o Senso. Você pegou o Criso. Você vê o próprio Senso. Ele acelerou na hora certa. O Senso, ele perdeu pra mim no Europa Pro... Ficou em 10º na Europa Pro. E aí foi a hora que ele virou a chave e começou a acelerar. Só que ele não tá... Ele perdeu você em outro campeonato também? No Romênia. No Romênia. Só que ele não começou ontem. Ele não começou ano passado. Ele tá há anos já.
Já tá há anos, já é profissional há anos, já compete há anos. Ele competia com o James, com o Hollingshead lá, não sei quantos anos atrás, os caras competindo no overall. Entendeu? Então, ele acelerou na hora certa. Esse ano. Esse ano. Eu vou acelerar esse ano. Você entende? Então, tudo tem hora certa. Você tem que ter planejamento e, acima de tudo, paciência. Porque não é fácil. Não é fácil você ver, tipo assim, o cara vem, se competiu com você, e aí, cara, ele teve uma evolução absurda e você ficou um pouco para trás ali. Mas eu sei que eu fiquei para trás ali, mas a hora que eu acelerar, eu vou passar e tchau. Assim, né? Aí já era. Já era. E além da paciência, a estrutura. Antes de começar com esse podcast, o que a gente tá falando? Quantidade de exames para fazer, de tratamento, de verificar isso, verificar a saúde, médico perto, tal, tudo. Por quê? Porque a gente tá falando de uma máquina... Humana. Humana. Mas mais alto nível. É uma máquina feita de carne, osso, sangue, ossos. Não é feito de titânio. Eu tenho uma, uma vida, né, cara? Vida. Quebrou, troca a pele. Mas como é que a galera sabia dessa conversa, o... Não, porque ele tava falando daquela coisa, não é só usar bomba, só bomba, bomba, bomba. E a galera tava usando, porque o Superman fala muito disso, né? Até a galera já... Você vê como ele fala muito disso. É o modo bebezinho. Se você soltar isso, a galera já tava falando isso. Uma coisa que eu fui aprendendo com o Chris ao longo desses anos que eu tô trabalhando com ele e vai totalmente de encontro com o que o Rafa falou, era tipo assim, o atleta ganhou um Procard e o cara já tá, pô, GH, insulina, peptídeo. Não entra na cabeça dele, e hoje convivendo com outros caras de fora, fazer isso pra ganhar um Pro. Porque o cara vai fazer isso quando? Quando o cara tá correndo ali pra brigar no top 3 do Olímpia. Quando o cara tá na posição do Rafa. Não agora. No amador ou no começo da carreira Pro. Então, você vai. Vai chegar uma hora que o cara vai ter que acelerar? Vai. Mas daí vai ser pro cara ser o Mr. Olympia. E outra, o cara vai... Se o cara acelerar no momento certo, ele vai acelerar, tipo assim, com uma quantidade X. Se ele acelerar no momento errado, ele vai ter que dobrar essa dose. Estão falando aqui que ele falou no MonsterCast. Não sei se ele falou no MonsterCast que ele ligou pro Rafa. Falou... Caramba, ele falou no MonsterCast, então. E aí, cara, é isso, são visões, você entende? Bom, Maurício, temos perguntas? Ó, tem uma mensagem aqui do Alisson, falando assim... Ó, você tá só pensando. Alisson Alves. Tá só pensando, ó, Brasil bora em vídeo news amanhã. Eu acho que o Rafa tá pensando... Mandou um recado para... O Rafa tá pensando... Ô, Super, mano, tá ligado que não é nada... Nada de treta, é só tô bem, falando, né? A minha visão. Você falou a sua visão, eu tô falando a minha visão. E um dia a gente pode sentar e trocar ideia sobre isso tranquilamente. Relaxa, no tipo maromba que... vai repostando a resposta de cada um. Eu acho que o Horst tava sem com... sem resposta. Eu acho que o Horst tava com um olhar do tipo, quando será a minha hora de acelerar? Ou será que eu já acelerei muito? Será que eu já acelerei? Mas acelera, freia, sai da pista, volta de novo. Bate no muro! Bate no muro! Aliás, agora o Horst tá natural, cara. Tá natural. Tô natural. Agora o Milos mandou ele frear. Quatro semanas natural. Não, mas esse ano eu quase não tomei bomba. Fiquei nessa história de classe. É verdade, que história de classe, vocês só mirrando. Sem comida, sem bomba, sem nada. Sem músculo, foi sem perdendo nada. Peso. Só cardio. Cardio. Salada. Cardio, muita salada. Não, eu vivi pra ver o Horst. Que tem uma fome de avestruz fazer jejum, mano. Ele tava fazendo jejum, velho. Né? Se eu tivesse lá, você tinha competido nesse campeonato. Você tinha batido o peso que eu tinha puxar pelo pescoço lá de cima, igual você fez com a mão, velho. Você ia ganhar aquela porra aí. Ai, ai. O Alisson falou assim, Rafael é um profissional e dá aula. Parabéns, Rafa. Caramba, que tamo top. Junto, obrigado, Alisson. O Pedro Paulo mandou assim, sou bloco pelo Horse, sou bloqueado pelo Horse. Muita gente igual a merda fez. Não, eu nem discuto. Às vezes eu discuto só pra dar uma revidada, depois eu bloqueio. Falo, não, tá bom. Aí ele colocou assim, porque eu comentei que tomara que consiga a vaga com o novo coach. No final do comentário eu falei pra ele seguir o que o coach fala dessa vez. Ah, desbloqueia o maluco, vai, velho. Não. Qual é o seu Instagram aí? Eu nem vou achar ele aqui primeiro. Não, se você quiser desbloquear ele. Entendeu? Não, mas desbloqueia ele aí, vai. Mas eu falei isso pro Horst, não assim desse jeito, mas eu falei, mano, você tem que procurar um coach e fazer 100% com o coach. Porque... Soldado. A gente já vive isso há muito tempo, então a gente sempre sabe das estratégias, tipo, ah, não, pô, vou comer um pouquinho mais aqui, eu faço um pouquinho de cardio ali, amanhã eu tomo um T3zinho a mais, não sei o quê, você vai dando umas escapadas.
E o Rocha é ligeiro nessas escapadas. Ele tá ligado em manipulação de tudo, tá ligado? Me lembro uma vez eu treinando com o Rocha aqui, ele ia pro campeonato. É, aí ele treinando lá, a gente tava treinando lá na Gaviões. Aí ele falou assim, mano, tô flat. Eu falei, você tá flat na onde? Não, tô flat. Hoje eu vou ter que fazer uma refeição livre, cuzão. Saiu da academia, foi lá, acho que pra Sorocaba. Você tem parente de Sorocaba, tem? Não, ele ia pegar lá. Não sei, era lá. Você não tava nem casado. Aí ele foi lá pra Sorocaba, aí eu mandei mensagem pra ele. E aí, você tá na onde? Ele falou assim, ah, mano, tô comendo umas pizzas aqui que eu tava muito flat. Então, mas se o Rocha fizer 100% que o Milos falar, mano... Não, vou fazer, mas também na época que vai estar comigo lá que eu me preparava sozinho, eu tava ganhando tudo. Vou apertar essa bundinha lá no palco no que vem. Não, mas ele tá obediente, tá fazendo os treinos com técnica, tudo. O cavalinho tá adestrado, cara. Adestrado. Tô adestrando ele. Tem que eu nunca vi ele voltar de férias tão cheio como ele chegou. Ele voltava, parecia que ele tinha ido fazer férias. Na festa da virada, eu falei as férias dele eram pesadas, né? Essa vez foi de boa. Ele é inimigo do fim, mano. Inimigo do fim, né? Só a menina de óculos, cara chato. Ô, aliás, deixa eu te falar. Eu fiz um print de um story seu. Maurício, bota na tela Rafael Brandão comemorando um feito incrível que ele trouxe pro Brasil. Na balada com o Flex? Claro, velho. Eu printei a tua tela, mano. Não, eu tenho que ter guardado. Que eu printei que ia mandar pra você. Tá aqui, ó. Aí eu falei, não, eu não vou mandar pra ele. Eu falei assim, no não próximo vou podcast vou meter ao vivo. Deixa eu colocar pra 10 mil pessoas agora aqui. Ah, sabe o que eu fiz? O Flex. Era um print. O Flex te filmou. O Flex tava lá. Ah, tamo te esperando aqui. Eu falei, eu fiquei esperando lá naquele hotel, velho, uma hora pros caras pegarem o meu carro. Sério? Tinha muita gente lá e o vale de lá tava, mano, pesado. E aí eu ia sair, ia comer e ia lá pra festa. E aí o Flex falou: não, nós estamos te esperando, tem uma surpresa aqui, não sei o quê. Eu falei: bom, cara, vamos pra lá direto, lá deve ter alguma coisa de comer. Cheguei lá, tinha porra nenhuma de comer. Eu falei: então, vou beber vodka, vou ficar bêbado aqui. Olha lá. Peraí, tô abrindo o WhatsApp Web aqui. Não tinha nada pra comer, Rafa? Nada. Rafa de terno. A de terno, ele tava lá bebendo vodka e de repente chegou o Royce. Falei, ah, pronto. Festa tá feita. Agora eu não vou sentir mais fome, não vou passar frio. Agora eu sou super-homem, pô. Sou super-homem, caralho. Quer ver? Ai, cara. Santa Las Vegas. Ai, ai. Tá. Pô, mas foi da hora. O Flex é muito foda, né, mano? Não, ele na festa, ele tava tocando terror na festa. Não, ele mandou vir um negócio lá escrito Rafa, e depois o Ramon escrever Ramon. Desceu os combos de champa lá, primeiro plaquinha pro Rafa, nós chegamos lá, ele mandou pro Ramon também. Cara, que cara legal. Tá, mano, ele é foda, velho. Ele é. Não é culpa minha, ó. WhatsApp Web tá carregando aqui, ó. Não, tá. É culpa minha. Ah, Maurício. Rafa, uma coisa surpreendente também, e que foi muito elogiado. O nível que você apresentou do seu inglês. Divide com a galera, com os atletas. Como é que você fez isso? Você fez aula nos Estados Unidos? Você tem um professor particular no Brasil? Como você melhorou? Cara, esse ano o seu... Pô, você farriou ali no inglês. Mano, cara, divide com a galera quanto isso foi importante para a tua carreira, para se relacionar com os outros atletas e tudo. Quando eu fui para lá em 2019. Quando eu fui pra lá em 2019, os dois primeiros meses, cara, foi assim, frustrante pra mim. Frustrante, porque o Flex tava querendo me ensinar, tava querendo falar, tava querendo contar as histórias e, tipo, eu só entendia pouquíssimas palavras e tentava juntar tudo e assimilar na minha cabeça. Então, cara, quando eu me deparei diante daquela situação, eu falei, não, eu preciso aprender inglês, mano, rápido. Eu comecei a estudar todos os dias com um professor particular, todos os dias. Brasileiro? Não, americano. Americano que falava português. Então a gente começou, eu falei pra ele que eu precisava. Online? É. Online, lá eu tive presencial. Lá, primeiro foi presencial e depois que veio a Covid eu continuei online. E aí, cara, eu comecei a estudar muito, muito, muito inglês. Ficar lendo livro, ficar vendo vídeo em inglês, com legenda em português primeiro. Aí depois com legenda em inglês. E fiquei, cara, praticando. Eu ia sempre pensando em inglês. Tudo que eu ia conversar com o Flex lá, eu já ia pensando antes. As perguntas que eu ia fazer, como ele poderia responder, como eu poderia responder de novo. Então, tipo, isso me fez sair da zona de conforto e realmente aprender o inglês para me comunicar. Eu falo hoje, tipo assim, consigo dar entrevista, não sou fluente, porque tenho bastante coisa ainda para aprender.
É, mas, cara, eu me viro... Mas você consegue interagir com os atletas e dar entrevista. Mano, interação total, consigo dar entrevista, fiz a tradução lá do podcast. É, pra mim é fluente, quem não fala que isso daí tipo, não é fluente é... Então, chato. Cara, isso foi fundamental pra mim, porque me abriu portas de, tipo, eu consegui entender e trocar experiências com os atletas mais fodas de lá, por exemplo. A última vez que eu fui pra lá, eu fiquei lá trocando ideia com o Jay, tipo, 40 minutos, tá ligado? Falando, inclusive, do mercado aqui no Brasil, do mercado lá. Então, tipo, isso te abre portas que se você não fala inglês, você vai chegar lá, hey, Jay, picture, ok. Já era. E o cara tá curioso pra saber daqui. O cara tá curioso pra saber de você, porque se você pegar Flex, Jay, esses caras que estão muito à frente, cara, os caras são business. Os caras têm marca de suplemento, marca de não sei o quê, marca de roupa, marca... Os caras querem ver um mercado para poder crescer. E eles sabem que aqui no Brasil as pessoas amam eles. Então eles querem ter curiosidade. E nisso você vai trocando experiência. Da mesma maneira que eles querem saber daqui, eu quero saber de lá. Então é uma conversa. Ele faz uma pergunta, eu faço outra pergunta e a gente vai conversando. Então por isso, isso me permitiu... isso... Caralho! Aumenta aí, Maurício. Não tem nem o que falar. E aí? Foi a hora que o Rafa começou a acelerar. Oi! A aceleração começou no outro dia, cara. Você sabe o que é isso daí? Desidratação. É, né? Desidratação, velho. Tava desidratado ainda. Eu também acho. Tá louco? Las Vegas. Desidratação em algumas coisinhas, mas... Porra, você acha? Exatamente. Ah, filha da mãe, meu. Esse aí, o Rocha já tava lá pelo menos uma hora. Não, eu não tinha chegado ainda, eu não tinha chegado. O Rocha já tava lá, certeza. Eu não tinha chegado. Já tava lá, já. Não tinha chegado, não. Essa festa então, aí, eu cheguei Renato, 12 e pouco. É reposto seu. O atleta? Não é. É reposto seu. Volta. Horse. O Flex, volta, olha volta, lá. Horse. Ah, eu só repostei, porque o Flex me marcou. Não, você já tava lá. Não ele tava. Deixa eu te falar, é sério. Então tava no banheiro. Horst, se o Flex te repostou, é porque você tava lá. Se você... Ele ia te repostar. Não, o Flex... Ele te marcou? Porque o Flex, nós tava causando muito, você não tá ligado. Sim, mas se ele te marcou, é porque você tava lá, caramba. Foge não, não pai. Tava. Oh, se eu tava com esse olho vermelho, é porque você tava lá. Não era, não. Mas ficou top, velho. Mas o inglês foi... Cara, fundamental, tipo... Troquei ideia lá com o Dan Salomão... A galera falou que foi o Júlio. Troquei ideia com... Esqueci o namorado da Etila. Ah, com o Tyler. Pegou o feedback dele. Peguei com feedback, o feedback. A Etila me deu um feedback muito positivo. O Steve me deu um feedback. Então, tipo assim... Você consegue conversar, você consegue entender, você consegue... As pessoas... A minha intenção em aprender inglês era eu o quê? Acho que as pessoas até te respeitam mais também. Exato, porque elas veem o seu esforço para falar uma língua estrangeira. Eles não falam português. Foi o que o Flex falou, você está na minha frente, porque você fala a minha língua, eu não falo a sua língua. Então você deu um passo a mais do que eu. Agora eu quero falar português. Então, mas tá lascado. Português é difícil. Pode até zoar os caras do press conference, né, cara? É. Tem que estar com o nível de inglês muito bom pra isso. A cara falou, mano, não acredito que você fez aquilo, velho, porque eu não... Ela ficou brava. Não. Ela falou, mano, de onde você tira essa confiança, velho? Como pode? Tipo... Deus abençoe a gente agora. Porque... Cara, eu meti louco mesmo. Falei, mano, eu vou O Rafa me ligou, ele falou, mano, vai no mercado, você consegue pegar um negócio pra mim? Me ajuda. Ninguém sabe ainda o que eu vou fazer. Aí me picou para duas sacolas e duas toalhas. Ei, mas conta ali que você teve um preparo e você já tinha alternativas dependendo da resposta deles. Não, eu fui deles, preparado, né? Tipo assim, porque eu sei que o Nick, ele, mano, ele explosivo. Sempre... Ele é explosivo, ele fala também, sim. Ele rebate. Você tava preparado para uma resposta dele? Eu tava preparado para ele vir para cima, que eu ia mandar ele sacar a roupa ali, nós ia ficar... Mano, eu já tava preparado para ele vir para cima. Só que a hora que eu fiz isso... A hora que eu fiz lá a brincadeira, os caras, tipo, ficou sem reação, tá ligado? Os caras não esperavam. Eles não esperavam, literalmente, eles não esperavam. O máximo que... Aí você pediu, abre aí, meu, presente. Aí eu falei pra eles abrir e tal. Chegou ainda de Juliette, os caras falaram assim, Juliette. Aí, você é louco. Vai que ele me mata aqui, ó. Não, primeiro, os caras lá tudo com o uniforme do Olímpia. Todos, você de terno. Eu de terno. E tênis. Eu tava no meio do caminho, o Terk. Você tá vindo com o uniforme do Olímpia? Eu falei, não, tô indo de terno. Não vou de uniforme, não. Vou de terno. Você é foda, hein? O que você vai fazer? Falei, surpresa. Mas eles adoraram. Ah, com certeza.
Com certeza, a Etila falou que o Tyler e todo mundo gostou, porque é entretenimento, é brincadeira, entendeu? Não adianta ficar só aquela parada. Ah, não, sério, foi... sério. Cara, pra mim esse foi um dos melhores Mr. Olympias de todos os tempos, dos com últimos certeza. Tempos. Ah, eu acho que foi o melhor, dos últimos tempos foi o melhor. Foi, tava foi. Muito ruim os últimos. Olha lá. Você arrumou esse terno? Comprei, véio. Paguei $1,000 nessa porra aí. Puta merda, velho. Mas valeu a pena, velho. Que terno é esse? Mano, é de um alfaiate lá em Las Vegas. O tênis que o Raio me deu. Olha o estilo. Olha o estilo, vai. Caralho, é o dono da Olímpia? É o dono da Olímpia. Aí chegou o Bless. O Bless foi o que mais gostou. Ele gostou demais. Ele gosta de uma farra? Ele gosta. E depois lá no... A gente tava pintando, ele veio e falou... Rafa, você... Parabéns, cara. Sou seu fã. Gosto de assistir os seus vídeos. É, você é um cara, mano, leve... Porra, da hora pra caralho, porque você... É diferente você estar lá competir e você ganhar o respeito dos caras, tá ligado? Sim. Então, isso foi muito legal. Você já tinha combinado com o Bob? Ninguém. Ninguém sabia o que eu ia fazer. Então, você teve que chamar a atenção ali pra poder pegar o microfone, então. Não, o Bob só sabia que eu ia estar ali embaixo e que ele tinha que me chamar pro palco. Ah, tá. E aí ele me chamou, e aí eu peguei o microfone. Aí você falou, faz... Põe aí, então, Maurício. Give to me, Nick. Give to me. Não tem som. Eu falei, give to me, like your place. Tipo... Volta um pouco. Igual ao seu lugar. Volta um pouquinho. Esse bum foi demais. Melhor. Rhymes with sand out. A lot of people talking about Brazil's best. What do you think about this? Nick here says he was fourth last year and he's doing nothing but moving up. Actually, he has said he's going to win this title this year, Rafael. You say, no way. Give to me, Nick. Back in place. So yeah, you come bearing gifts. I come here and bring this gift for Hunter. It's for you, my friend. I just take care of. A cara do Hunter, do tipo, que porra é essa? Saturday night, it'll be hard for you guys. Come back home and look to the results and see Rafael Brandão come from Brazil and Yeah. I came here to take you over, you know? I came here to take you over. Yeah, I came here to take you over, and nobody was talking about Rafael Brandão before, but now I know you're sure they'll talk about alguém gritou, Rafael Brandão vai morrer. After Saturday night. Foi você, não foi? And listen, Andy, open, please. Open the gift. Oh, Bob, yeah. Open the gift. Listen, you guys gonna cry, and I bring this for you guys. All right. Filha da puta. Guys, I gotta ask you, Rafael. You guys gonna cry. Is that those are crying dolls? Okay, give me that. No, that's a win right there. Isso foi demais, mano. Quando eu vi, mano... Não é possível. Mano, eu me preparei anos pra estar ali nesse momento. Anos. Quantas visualizações tem esse vídeo? Só esse vídeo aí, Maurício. Era só descer. Foi muito bom, mano. Esse vídeo tá com quase 300 mil. Só aí, quase 300 mil pessoas. Foi vendo. Muito bom, você mano. Você zoar os gringos. Foi muito da hora. Foi muito bom. Ai, muito bom. Bom, boa resenha, mas tá na hora de vocês comerem, tá na hora descansarem. De comer. Rafa, obrigado acima de tudo pela lição de vida que você trouxe para os jovens, por uma influência positiva que você trouxe para eles, explicando o que é a jornada do fisiculturismo. Eu acho que não tem atleta com maior propriedade para fazer isso do que você. Por quê? Porque você foi um dos poucos que realmente teve a paciência e a frieza de suportar todas as críticas e não sair do seu plano em nenhum momento.
vários podcasts, vários atletas, várias pessoas, vários formadores de opinião criticaram a forma com que você vinha conduzindo a sua carreira. Muitos colocaram em xeque sua evolução, muitos colocaram em xeque seu progresso, colocando outros atletas que evoluíam mais rápido. E você agora ultrapassou todos os atletas que eles despontavam como a grande promessa ou para o Brasil ou de outros países para o fisiculturismo. Ou seja, você provou que você estava certo. E dividir isso com o público é trazer para eles consciência, saúde e ensiná-los que a jornada do fisiculturismo, como você mesmo bem disse, é uma maratona, não é uma corrida de 100 metros. É, a minha missão, Renato, hoje não é só simplesmente ser um campeão. Essa é a minha meta de vida, eu quero ser um campeão do Mr. Olympia, eu vou ser e vou trabalhar para isso. Mas é o que eu vou passar para as pessoas durante essa jornada ou até mesmo quando eu chegar lá. O que eu vou trazer de conhecimento, o que eu vou trazer de fatos que vai trazer melhorias para essas pessoas. Não só como atleta, mas como pessoas também. Então essa é a minha missão. Eu fico feliz de poder compartilhar isso e de ver que, cara, olhar para trás e falar, não, eu estava com o pensamento correto e, cara, vou continuar com a minha linha de raciocínio que eu vou chegar lá. É só questão de tempo. Não, foi incrível. E nós tivemos essa oportunidade agora no Mr. Olympia de construir uma mídia avassaladora, né? Eu não sei se você viu, teve podcast a gente colocar 60 mil pessoas ao vivo ao mesmo tempo. 60 mil. Todos os vídeos batendo em 300, 500, 600, 700 mil visualizações. Então, essa explosão de hype que teve, principalmente em cima de você e do Ramon, que foram as duas figuras que mais brilharam ali no hype, ali, vamos dizer, principalmente, traz para você muita responsabilidade. Você está num momento que seu hype está muito alto. E é legal você utilizar esse hype para trazer consciência para a garotada. Então, isso é muito foda na sua parte, cara. Isso é incrível. Foram quase 10 milhões de visualizações só na, só na semana final. Foi assustador. O feedback que eu recebi de grandes caras lá do Mr. Olympia falou assim, ó, o que vocês fazem lá? Vocês como grupo, assim. Comunidade. Entendeu? Comunidade, assim. Nós ali, principalmente nós. Estou falando 10 milhões de visualizações, só a gente. Só o canal. Probiótica, Mark Titani e Renato Cariani. 10 milhões de visualizações. Os caras me chamaram e falaram assim, ó, o que vocês fazem é uma coisa assustadora. TV não faz esses números. Então, entregar toda essa mídia que a gente tem, poderosa, na mão de pessoas responsáveis como você, cara, o fisiculturismo cresce demais. Obrigado. Parabéns, velho. Parabéns. Obrigado. Cavalinho, continua natural. Sim, mais 4 semaninhas. Natural tá desse tamanho, imagina... Meu Deus. Acelerando. Natural pra acabar. Acelerando! Não vou deixar o amigo acelerar sozinho, né? Você gosta de velocidade também, né? Pacholó começando mais um ano com seus grandes atletas. Hoje o Pacho treina os maiores astros do fisiculturismo brasileiro. Sabe do tamanho da responsabilidade e, acima de tudo, é um trabalhador incrível. Como o Pacho trabalhou lá em Vegas, velho. Trabalhou bastante. Meu Deus do céu, cara. De manhã ele começava e até o final do dia treinava todos os atletas. Eu achei que ele virou até funcionário lá da academia do Flex. Eu perguntava se era funcionário do Flex. Mas o legal, cara, é o que eu sempre falo. O Pacho, ele também está vivendo um sonho como treinador. Então, para ele, treinar os atletas que estão indo para o Olímpia... Cara, ele tá realizando um sonho. E quando o cara tá realizando um sonho, nossa, ele vai colocar toda a energia, tudo que ele pode ali, tá ligado? Porque o sonho é dele também. Porque é o sonho dele. Ele tá realizando, tá vivendo aquele sonho. Você entende? Então, não é, cara, o seu sonho. Não. É o dele também. É o dele também, foi, você entende? Foi um fato crucial pra gente vir pra cá também, não foi? Foi. Ó, uma coisa que eu tava conversando... É muito foda. Só pra finalizar aqui, uma coisa... Baixa foto. Uma coisa que eu tava conversando com o Rastão, um dia que tava lá, eu, ele e o Ramon. Falou, mano... Tipo assim, o que está acontecendo esse ano é o melhor cenário possível, tá ligado? Porque o Royce não estava lá competindo. Não. Ele estava lá vivendo junto comigo e com o Ramon o nosso sonho. Que quando eu comecei lá atrás, o Royce não tinha o sonho de competir no Mr. Olympia. Eu tinha esse sonho desde o início, o Royce não. Não. Então, tipo assim, ele viver comigo esse ano... Tipo assim, lá como meu amigo lá me ajudando e vivendo esse sonho junto comigo, foi muito foda. Porque ano que vem ele vai estar lá competindo. E ele falava assim, uma hora mesmo sem você querer, você vai estar lá. Ele falava. Lá, antiga. Tanto que quando eu contratei o Horst, a primeira coisa que eu falei pra ele, eu falei, Horst, você vai comigo pro Mr. Olympia. Eu falei assim, e ó, você não tem noção da importância do seu papel. Não falei pra você? Você vai ver o quanto você vai ser importante. E olha o quanto ele foi importante. E, por exemplo, a Karen também. Ela estava lá, ela queria muito ter classificado para o Mr. Olympia, mas ela não classificou em nada em vão, porque ela vivenciou aquele momento comigo, tipo, intensamente, como ela já vinha vivenciando todos esses anos.
vivendo esse sonho junto comigo. Até a questão do Júlio tava lá, tá ligado? Junto, no mesmo hotel, vivendo junto, aquilo. Vivendo. Ele ajudou a construir aquilo. Tanto que quando a gente, quando finalizou tudo lá, eu tava indo embora e eu vi o Júlio passar. Aí eu fui lá, chamei ele e falei, mano, só queria te falar uma coisa, queria te agradecer, porque se hoje eu tô vivendo isso aqui, é porque você lá atrás acreditou em mim. E você ajudou a construir esse momento. Então sinta-se realizado também, porque isso aqui faz parte da sua história. Se eu tô aqui é porque você acreditou e me ensinou o caminho para chegar aqui. Obrigado de coração. E eu vou te falar que ele veio me falar chorando isso. Mano, foda, velho. Ele veio me falar chorando. Foda. Véio. E tipo assim, cara, a hora que eu vi ele passar, eu falei, mano, eu preciso falar isso para ele, porque... Tá dentro ele de mim. Tá dentro de mim, eu precisava. Você entendeu? Ele fez parte disso. A minha filosofia de progressão, o que eu falei aqui agora, veio através de uma fala que ele falou, que ele me colocou na cabeça. Falou, não, vai chegar uma hora que você vai ganhar massa muscular e crescer e ganhar volume comendo essa mesma quantidade. Você entendeu? Então, a partir de alguns detalhes que ele me falou lá no início, eu baseei toda a minha carreira e hoje estou aqui. Então, cara... Todos estavam juntos todos lá? Todos estavam juntos, mano. Foi muito louco. Tipo assim... O Pacho, o Vitor, que vivenciou isso comigo desde o início também. Tempo cara, todo lá com a gente. Tempo todo lá com a gente. Apesar de estar em outra empresa, ele estava vivendo junto comigo. Ele estava lá junto comigo. Estava lá no Meet, estava lá no Press Conference, estava em todos os lugares junto comigo também. E, cara, todo mundo vivenciou aquela parada junto. Foi muito louco. Foi muito louco. Foi todo mundo vivenciando essa parada junto. Eu, Maurício e Juan, transformando tudo isso em audiência para o público acompanhar de perto, vendo tudo aquilo, fazendo podcast, gravando tudo. O Pacho, da hora que acordava até o final do dia, treinando todos vocês. E o que, que é o resultado? O resultado foram grandes resultados no palco, o público ainda mais apaixonado pelo fisiculturismo, assistindo tudo isso e se motivando e se inspirando. Se inspirando. Isso é... Cara, foi sensacional, sim. Se eu pudesse imaginar um cenário perfeito, eu não teria imaginado dessa maneira. Porque foi muito perfeito. Foi muito perfeito. Foi muito. Graças a Deus. Graças a Deus. E fazer um agradecimento muito especial aqui a toda a direção do Grupo Suplay, Max Probiótica. Sensacional, velho. Cara, melhor hotel, melhor infraestrutura. Era carro para levar a gente para todo lugar. É, tudo que a gente precisou em todos os detalhes. Tanto a Probiótica quanto a Max deram todo o suporte. Então sensacional. Foi sensacional. Só agradecer porque realmente é diferenciado a maneira com que vocês construíram a estrutura pro atleta. Né? Sem falhas. Cara, é porque você já vivenciou, né? Você é atleta. Eu sou atleta. Eu sempre falo para vocês. O líder que vocês têm, sou eu, é um atleta. Então eu vou sempre colocar a preparação de vocês à frente. Não tem vídeo na frente, não tem hype na frente, não tem problema na frente. E eu, o que eu acho muito foda... É que você teve o feeling já de passar por lugares, empresas... Todas. E saber, tanto para você quanto para quem estava do seu lado, ou no caso eu, o Rafa ali, o que pegou no calo, o que não deu certo, como dirigir. Então, a máquina Suplay hoje está funcionando de uma maneira... Está acelerando. Mas eu preciso agradecer muito a Mari, ao Carlinhos e o Tito, que são os fundadores do Grupo Suplay e que me dão autonomia. Sim, eles chegam para mim e falam assim, Renato, é do jeito que você quiser. Sim. Então, essa autonomia é muito importante. A autonomia vem de confiança. Confiança a gente usa com responsabilidade. Exato. E o que a gente devolve para eles como atletas? Resultado. Resultado. Quando você entrou na Max, entrou e falou, ó, que resultado você precisa? Ah, você estava comigo na reunião. Que resultado que você precisa? Aí você falou, é esse aqui? Não. Eu vou fazer esse daqui. Aí passou o tempo, você tinha feito mais do que você tinha feito. Sim, no primeiro ano já fiz 50% mais. Foi. A gente dobra a meta. A gente acelera. Na hora certa. Na hora certa. Esse foi mais um Ironcast especial pra vocês. Valeu. Renato, vamos terminar só com essa foto. A fotinha lá. Vou colocar essa foto aqui, ó. Nesse storyzinho ele dá um...